Para você, ligado no Facebook na Super Itapuã, Diário do Sudoeste, aquele abraço. Falamos com imagens aqui do ginásio do SESI. Estamos em Pato Branco, na região sudoeste do Paraná. E é manhã gelada, mas dentro das quatro linhas, a promessa de um jogo quente pelo Campeonato Paranaense Sub-17. Pato Basquete enfrentando a equipe do Cambé. Equipe do Cambé, nada mais, nada menos do que atual campeã paranaense Sub-17. 8 jogos, 8 vitórias invictas na competição. E o Pato, que está atualmente na sexta colocação, com 4 em 8 jogos, 4 vitórias, 4 derrotas. Pato que vem de vitória ontem, frente à equipe do Campo Mourão. Torcedor, torcida pequena nesse exato momento, mas familiares dos jogadores. É aí a nova safra do basquetebol, não só do Paraná, mas muitos garotos estarão brilhando no basquete do Brasil. A grande sensação, Pato Basquete neste ano, que disputou a Liga Ouro. E com isso vem o projeto aí das categorias de base, encabeçada pelo presidente Marcelo Pastorello, sobre o comando técnico de Renan Gittione. As duas equipes já realizando o pré-aquecimento aqui no ginásio do SESI. Daqui a pouco é bola para o alto, é cesta enterrada, é toco, porque realmente para o Pato é importante vencer aí pela 9ª rodada do primeiro turno. Campeonato esse que tem 11 equipes, dessas 11 equipes, as 4 melhores avançam aí para a fase semifinal, os playoffs do Campeonato Paranaense Sub-20. Identificando a equipe que estará conosco aqui através da fanpage da Super Itapuã, Diário do Sudoeste. Conosco, imagens através da Its Media, nosso amigo Adam, também o nosso amigo Adriano. Comentários, professor Miranda, narração de Luciano Bernardi, que em nome de todos agradece já pelo carinho da companhia, desejando uma ótima manhã de domingão, um grande jogo de basquetebol. A equipe do Pato, técnico Renan, passando aqui a relação completa, tem 10 para Guilherme, 8 para Gustavo, 9 Gabriel, 17 Luan, 13 Pedro, 5 Emanuel, 6 Marcos, 28 Diogo, 24 Lamartine e 12 para Lucas. Já a equipe do Cambé, do técnico Nilton Moreira, definida com 8 Pedro Lucas, 9 João Vitor, 15 Vinícius, 7 para Gabriel Paulo e 6 para Gabriel. São 5 titulares da equipe. Tendo à sua disposição ainda o 12 Ítalo, 10 Matheus, 11 Jonathan, 4 para João Vitor Borges, 5 para Vitor Manuel. Arbitragem toda ela de Guarapuava. Fiscal número 2, Cauane Gechelli. Fiscal número 1, Nayane Gechelé. E o árbitro principal, Aldir Almeida. Portanto, o trio aí de arbitragens que vai comandar Pato e Cambé, todo ele da cidade de Guarapuava. Ao meu lado, o professor Miranda. Vamos lá para mais um jogo de basquete. Agora sim, válido pelo Paranaense Sub-17. O Pato empolgado pela vitória de ontem frente ao Campo Mourão. E tem pela frente aí nada mais, nada menos do que o atual líder. 8 jogos, 8 vitórias, atual campeão Paranaense Sub-17. Vai disputar aí o brasileiro, enfim. Um grande teste para o Pato nessa manhã, né, professor? Bom dia. Bom dia, bom dia a quem acompanha a gente, a quem assiste aí, por mais essa transmissão pela Rádio Itapuã. Sem dúvida nenhuma, um jogo dificílimo, né? Já disse tudo aí, 8 jogos, 8 vitórias para a equipe de Cambé, uma equipe já tradicional no Campeonato Paranaense, atual campeã Sub-17, campeã Sul-Brasileira, e vai disputar o próximo Sul-Brasileiro aí na categoria Sub-17. O Pato está com 8 jogos, 4 vitórias e 4 derrotas. Estamos aí com 50%. Óbvio que uma vitória hoje é super importante, mas esse é um jogo extremamente difícil, né? Temos condições, mas é um jogo difícil e devemos procurar prestar muita atenção aí nessa garotada e, quem sabe, até aprender um pouco aí com o que a Cambé tem feito com as equipes de base, né? Tá certo, quase tudo pronto. Arbitragem Aldir Almeida de Guarapuava, o Pato definido de Guilherme, 10, 9 Gabriel, 17 Luan, 5 Emanuel e 6 para Marcos. Quase tudo pronto. Vamos lá para o primeiro quarto de jogo aqui no ginásio do SESI, nesta manhã gelada de domingão. Para você que se liga aí na fanpage da Super Itapuã, aquele abraço diário do Sudoeste, a dobradinha também com a equipe Imagens, Retaguarda, It's Media, nosso amigo Ricardo Trombeta no comando, quase tudo pronto. O árbitro vai ajustando ali os últimos detalhes no cronômetro. O Pato, você pode ver aí com o uniforme tradicional, né? Sua camisa principal, camisas, calções, a cor branca. Do outro lado, o Cambé,
camisas e calções na cor vermelha. Quase tudo pronto. Vai iniciar a nona rodada do primeiro turno do Campeonato Paranaense de Basquete Sub-17, categorias de base. Tem um pequeno probleminha lá no relação ao cronômetro. A equipe do Pato Basquete, que está atualmente na sexta colocação com 4 vitórias em 4 derrotas em 8 jogos. Cobra 12 horas, showroom da informática na Tocantins, 324-1361. Conosco vai também Miranda Laser. Corte e gravação a laser, criação de troféus, medalhas, artesanatos, decoração e especialista em jogos pedagógicos para todas as idades. Quase tudo pronto. Vai ser bola para o alto, vai disputar para ali o Guilherme pelo lado do Pato e o Pedro Lucas pelo lado da equipe do Cambé. Vai valer, quase tudo pronto. Os últimos detalhes para valer, para a bola para o alto aqui no ginásio do SESI. A casa do Pato Basquete está valendo. Posse de bola da equipe bracada, da equipe adversária com Gabriel Paulo. Faz o toque ali com o número 8, que é o Pedro Lucas, tentou a jogada. Caiu com bola e tudo. E já pode notar, né, professor Miranda, a equipe do Cambé, uma estatura bem mais alta que a equipe do Pato. É, além da estatura mais alta, a gente já percebeu nesse ataque que apesar da bola escapar da mão dele, ele fez uma bela finta e conseguiu passar facilmente pelo nosso atleta, né? Então já um ponto de atenção aí que o atleta número 8 aí, o Pedro Lucas, já mostrou que vai ser um cara que vai infiltrar. É, ele aqui é o capitão dessa equipe de Cambé do norte do Paraná. Fecha a bola a equipe do Pato. Meia dúzia que é o Marcos. Tentativa buscando o Luan. Contra-golpe da equipe de Cambé. Vai para a primeira cesta. Primeiros dois pontos. Ele, Gabriel Paulo, número 7. Abre o placar aqui no ginásio do SESI, faltando 9:20. Pato tenta dar resposta. Melhor com Pedro Lucas. A bola acionada aqui pelo lado direito. Com o jogador camisa 15, que é o Vinícius. A bola já chega. Com meia dúzia, Gabriel, é o baixinho armador, tocou Pedro Lucas de três, a bola dá no aro, e não cai, rebote é do Pato, Avenheiro, bom jogador, camisa número 9, a jogada individual, tentou passe, a bola não chegou no jogador Emanuel, é contra-golpe da equipe do Cambé, trancos e barrancos na disputa, o Gabriel Paulo tocou mais atrás, vai tentar de três, a bola chorou e caiu. Caiu a bola de três do Vinícius. Está lá no placar, 5 para o Cambé, 0 Pato. Faltando 8:35, hein, professor? Lá vem ele na jogada individual, marcada a falta. Falta em cima do Guilherme, jogo parado. 8:30 para serem jogados nesse primeiro quarto. O placar é de 5-0, hein, Miranda? É, mais do que a diferença no placar, aí a gente percebe a equipe do Pato um pouco assustada, né? Cometemos já 3 turnovers, 3 erros de passe. Tínhamos atletas em posições fácil, diferente do que ocorreu ontem. Ontem a gente jogou em velocidade, conseguimos encontrar nossos atletas nas melhores posições. Hoje tivemos em todos os ataques atletas sem marcação e que não receberam a bola, o que mostra o nervosismo da gurizada e a preocupação dos meninos ao jogar com essa equipe. Não é normal também, apesar da idade, esse índice de erros e alguns erros de passe fácil como ocorreu até agora. Desperdiçou as duas oportunidades o camisa 10, Guilherme. Pato tem a posse de bola no ataque. Trabalha ali com o Luan. Esse é o camisa número 9. Gabriel tentou. A bola foi curta. Deu no aro. Não caiu, mas recupera a bola. Agora sim, Gabriel fez o passe para Luan. Cestaço do camisa 17. Armador do Pato para descontar. 5. Agora Cambé. 2 Pato, hein, professor? 2 pontos, uma pena, ele raspou na linha de 3 ali, tocou o pé na linha de 3, 2 pontos, mas o Pato soltando um pouquinho. Importante pontuar e perceber que a gente está jogando contra uma equipe forte, mas a gente tem que encará-los e também marcar. Recupera mais uma bola agora, o camisa número 17, o baixinho Luan. O placar é de 5-2, é o Campeonato Paranaense Sub-17. Todas as emoções aqui na tela do Facebook da Super Rádio Itapuã, Diário do Suroeste. Lá vem na jogada individual Marcos. Acabou tocando errado. É contra-golpe do Cambé. Lá vem ele, recebeu o camisa número 9 na hora do arremesso. A carga em cima dele, a falta está marcada. É a segunda falta do Pato no jogo, hein? A primeira, né, professor? Primeira no jogo. É, são primeira falta do Pato e uma falta para cada equipe aí, né? Aproveitando aí o momento do lance livre,
Um abraço aí ao Rafael Castelon, atleta profissional do Pato Basquete, a torcida mandando aí sorte para os garotos aí. Um abraço, Castelon. Grande, grande Castelon, fez uma bela Liga Ouro com a camisa da equipe do Pato Basquete, equipe profissional. Vai para o segundo arremesso, ele converte os dois. João Vitor, falta novamente a ser 5 pontos a diferença, a vantagem da equipe de Cambé. Lá vem ele, na jogada individual, Luan, faz a inversão, recebeu por aqui o Marcos, tentou de 3, sobrou ainda com o Guilherme, a bola chorou, não caiu, vai sobrar ali com o jogador 5 do Pato, que é o Emanuel no alto, tá parado o jogo, tá dando linha, posse de bola, fundo quadra, para o Pato Basquete fazer a cobrança. Sicredi, gente que coopera, cresce a Sicredi. Limber, agilidade e segurança em softwares para a sua empresa. Aqui o placar é de 7, Cambé 2, Pato, faltando 7-13 para serem jogados nesse primeiro quarto. É o Paranaense sub-17, aí de 3, a bola dá no ar e não cai. Rebote no alto é do capitão Pedro Lucas. Arma contra-golpe, mais o toque, recebe novamente o capitão. Grande destaque dessa equipe do Cambé. Já faz passe Gabriel, um pouquinho mais atrás, vai tentar jogado por ali o Vinícius, agora de 3 e a bola dele cai. João Vitor, um dos destaques nesse início para o jogo técnico Renan Gittione, faltando 6:50, 10 para o Cambé, 2 para o Pato, Miranda. É, o técnico Renan já para o jogo, né? O Cambé começa a fazer uma pontuação muito alta. Mas mais do que a pontuação do Cambé, a gente chama atenção para o nervosismo dos nossos atletas, né? Estão preocupados, a marcação do Cambé é forte, a gente percebe uma insegurança no drible, uma insegurança maior ainda no passe, então a gente está forçando o arremesso de fora, não estamos trabalhando dentro do garrafão, né? Até com um certo medo da altura deles. Então, a primeira coisa que precisa acontecer é lembrar, a garotada precisa entrar no jogo, precisa lembrar que do outro lado tem uma equipe forte, mas eu não vou conseguir reduzir a força dessa equipe. Eu preciso é eu jogar dentro daquilo que eu sei, daquilo que eu posso, e aí sim ver o que é possível estar fazendo dentro do jogo. Então a gente precisa encontrar o nosso jogo. Ontem a gente jogou mais, um pouco mais solto, um pouco mais tranquilo, e hoje a gente tem cometido muitos erros. Os meninos que pegam a bola não estão tendo apoio, né? Quem pega a bola está tendo basicamente que resolver sozinho, e isso são algumas coisas que precisam ser corrigidas. Com certeza o técnico Renan agora está trabalhando a gurizada para melhorar essa qualidade de passe, melhorar um pouco essa posse de bola nossa que está preocupante aí. Senhor Smart completa a linha de acessórios e autorizada a JBL. Realiza manutenção e consertos na rua Itabira, 324-7100. Colégio Mater Dei, quem faz Mater Dei faz sucesso. Criare Papelaria e Bazar na Avenida Tupi. Telefone é o 3223-3687, 4984-05-8412. Parado o jogo, faltando ainda 6:50. 6:50 para serem jogados neste primeiro quarto de jogo. É o Campeonato Paranense de Basquete Sub-17. Estamos aí na nona rodada do primeiro turno. Depois desse jogo aqui, o Pato recebe mais a equipe aí do Maringá para fechar esse primeiro turno. Lá vem o Pato, acabou errando. A bola sobra ainda com a equipe do Pato. Emanuel para Luan, vai na jogada individual. Mais o passe, quem recebe é o meia dúzia. Marcos acabou andando. Arbitragem, ou marcou a saída de bola, hein, professor? Não, ele cometeu a infração, ele saiu com os dois pés do chão e voltou sem soltar a bola. Então é um drible legal. Vem o Cambé, sempre ali com o João Vitor. Melhor, Pedro Lucas tentou arremesso, está parado o jogo. É mais uma falta agora da equipe do Pato Basquete Sub-17. Conosco vai Guepardo, importadora de frutas, contribuindo para a alimentação saudável e nutritiva dos brasileiros. Guepardo, empresa patobranquense para todo o Brasil. Lá vai ele, o capitão Pedro Lucas, para o primeiro arremesso e converte. 11 Cambé 2 para o Pato. Esse início de partida, ele converte mais uma. É o grande destaque dessa equipe. Eu conversava antes da partida com o professor Nilton Moreira, e ele falou que esse garoto número 8 aí, tem muitas equipes já interessadas nele. Lá vem aqui para o Pato e a bola escapou. Ei, professor Miranda. É, um menino que tem uma consciência de jogo muito grande, uma visão boa, ele tem uma finta rápida. Então, com certeza, é um atleta promissor aí, né? Que vem conduzindo essa equipe aí na liderança. E, com certeza, quem tem aí
basquete profissional já deve estar de olho para levar esse menino para começar a introduzi-lo numa categoria maior. Agora ele deu uma belíssima assistência para o João Vitor, converteu mais dois pontos. Jogador do Pato caído por ali, arbitragem vai marcar a falta. 14, Cambé 2 para o Pato. O Pato está enfrentando nada mais, nada menos do que o atual campeão sul-brasileiro, atual campeão paranaense sub-17, atual líder da competição. 8 jogos, 8 vitórias, essa equipe do Cambé. Posse bola para o Pato. Marcos. O Pato fazendo aí 3 substituições agora. É, vindo com alguns meninos do banco que estavam observando o jogo. Esperamos que eles tenham condições de dar uma melhorada aí nessa transição para o ataque, que a gente não tem conseguido chegar nos últimos momentos para arremessar. Lá vem ele, João Pedro Lucas, com arremesso. Bela jogada do camisa número 8, 16 a 2. Lá vem o Pato, a bola chega ali no camisa número 8, Gustavo. Ela ficou comprida e foi para fora. Mais um ataque da equipe visitante. Lá vem o capitão Pedro Lucas. Na jogada foi tocado, está parado. É mais uma falta da equipe do Pato. É a terceira, faltando 5:15. Tem muito tempo ainda para serem jogados. Mas a pontuação do Cambé é realmente muito alta, hein, professor? É, a pontuação do Cambé já era uma pontuação esperada, né? Mas o que está abaixo é a pontuação do Pato, né? A gente continua com o arremesso precipitado e assim que os meninos têm que entender que é um jogo difícil e que eles vão ter que encarar e jogar com um pouco mais de tranquilidade, né? Porque senão a gente não vai conseguir passar a bola. A gente está com dificuldade de passar a bola e com isso a gente, quase todos os passes que a gente dá, os atletas de Cambé tocam na bola, né? Essa bola por cima é uma bola difícil e precisa ser melhorada, né? Nosso atleta agora perde uma bandeja sozinho, o que mostra a questão do nervosismo, né? Então é o momento agora de os meninos terem mais tranquilidade. O difícil é como passar essa tranquilidade para os meninos, né? É, são todos garotos aí na faixa de 16 anos, aqui no ginásio do SESI, nesta manhã, o projeto do Pato das categorias de base. Só que também a gente tem que ver que do outro lado tem uma grande equipe, uma equipe que investe já há vários anos no basquete de base, e o Pato está iniciando esse projeto, né, professor? É, o Pato tem ficado de fora das competições de basquete do campeonato estadual aí já há vários anos, né? Então é óbvio que a gente é tudo um começo, né? Então temos que considerar as demais equipes do campeonato também. O Cambé aí é uma equipe que tem destoado das demais pelo alto nível que tem apresentado, né? As demais equipes a gente tem uma condição melhor de estar jogando contra eles, né? Já... Lembrando, você tem um grande teste pela frente. Você está jogando contra o líder, está jogando contra quem não perdeu nenhuma. Então é necessário estar tranquilo no sentido de que eu não preciso necessariamente buscar a vitória. Eu preciso primeiro buscar o meu jogo, né? Esse é um ponto fundamental. Senhor Dissa, mais um ataque. O Pato com meia dúzia. Marcos comprando um atacado de varejo de Pato Branco, atendendo toda a nossa região sudoeste do Paraná, oeste catarinense. Comprão, Avenida Tupi, zona sul de Pato Branco, sobre o comando da família Lachman. Vai jogando sempre a bola passa por ele, Pedro Lucas, chegando no Gabriel Paulo. Ele recebe, Pedro Lucas, Gabriel vai tentar de três, a bola dá no ar e não cai. No alto ali o jogador Lucas, tem uma estatura realmente avantajada esse número 12 do Pato, né, professor? Ele é alto, né, e agora, por exemplo, é uma bola que ele entrou no garrafão atrás do atleta de Cambé, poderíamos ter entrado para definir 2 contra 1, e aquilo que a gente falou, é a precipitação da garotada ainda, o medo de perder a bola tem gerado aí os nossos arremessos de maneira muito precipitada. Lá vem Cambé. Lucas, Gabriel Lucas, sempre com ele, Pedro Lucas, na jogada, arbitragem vai marcar. Andou, cometeu a infração de andar com a bola, foi uma dobra dos atletas de Pato Branco, uma boa marcação em cima dele, né? Mostrando assim que isso é bom, que dá confiança, né? Você consegue parar um ataque do melhor atleta do adversário, então isso dá um pouco de tranquilidade, um pouco de confiança para o menino que participou da jogada aí. Construtora Orsi, construindo os seus sonhos, construtora Orsi, Pato Branco. Faça um orçamento, qualidade, confiança. É com a construtora Orsi, apoiando o Pato Basquete. Lá vem o Pato, agora uma cesta inacreditável. Desperdiça para ali o garoto Lucas. Lá vem ele,
Pedro Lucas, e o passe para o Gabriel, mais dois pontos. Veja que as duas jogadas foram basicamente iguais. A jogada que o Pato fez aqui, a jogada que o Cambé fez, deixando um atleta sozinho embaixo da cesta. O atleta de Cambé subiu com tranquilidade e finalizou. O atleta do Pato subiu nervoso, né? Então essa é a grande tônica da partida aí, né? Já falei várias vezes. Mas vai ser o nosso grande problema aí, tentar controlar esse nervosismo para poder finalizar com tranquilidade. Então não é normal a gente estar aí com 8 minutos de jogo e o Pato com apenas 2 pontos ainda na partida. Lá vem Pato. Está parando o jogo. O atleta pisou na linha antes do arremesso, no preparar o arremesso. Ele deu um passo atrás e tocou na linha externa, saiu com a bola, portanto. Hoje a gente está aí já com várias pessoas acompanhando a nossa transmissão aí, a Janiele Villani, que estava assistindo ontem também, o Walter Francisco Lozano, que está assistindo com a gente, Luciane Coba, Thaís Pagnoncelli, né? E bacana a gente ver que o pessoal está acompanhando também as transmissões aí do Sub-17. Um abraço aí o pessoal que está acompanhando a gente. Um abraço a você que se liga no Facebook da Super Rádio Itapuã de Pato Branco, também através do Face do Jornal Diário do Sudoeste. Muitos familiares, né? Já que são jogadores, não temos nesse elenco nenhum jogador aqui de Pato Branco, né, Miranda? São todos de fora, né? Não, a gente tem aí, temos. O Pedro é aqui de Pato Branco, ontem entrou legal. O Gustavo também é daqui, ontem fez uma bela partida, né? Então, assim, mas a gente tem aí os meninos que vêm de fora aí. A gente tem atletas de São Paulo, do Rio de Janeiro, temos atletas de Palmas, atletas de Guarapuava, compondo aí a equipe do Pato Branco também. Para mais um arremesso e converte. Gabriel Paulo subindo agora para 22 pontos. A vantagem da equipe visitante, 1,54 para serem jogados neste primeiro quarto de jogo. Lá vem o Pato em busca de mais dois pontos. Desperdiça mais uma vez o Lucas. Inacreditável, a bola do Pato Basquete não cai. Não cai, lá vem Cambé. Lá vem ele, João Lucas. Pedro Lucas para a jogada individual. Mais dois pontos para a equipe atual campeã sul-brasileira de basquete, sub-17. Lá vem Guilherme na jogada, acionando o Diogo. A bola chega aqui do outro lado. O Gustavo, esse é o Guilherme, vai para a jogada individual. Fez o passe para Gabriel de três, a bola deu no ar e não caiu. Sai jogando mais uma vez a equipe vermelha, a equipe do Campé. João Vitor. Pedro Lucas, já na quadra, camisa número 10, Matheus. Arremesso agora, a bola foi muito, mas muito curta. Recupera a bola aqui para o Pato. Tem aí 18 segundos para trabalhar esse ataque. Bola muito comprida, erra mais um passe. Realmente o nervosismo toma conta nesse exato momento da equipe do Pato. Como você falou, né, Miranda? É uma equipe profissional, né? Mais fácil separar o jogo. Agora a garotada nessa idade realmente complica um pouquinho mais, né, para equilibrar. Sem dúvida, complica, mas assim, eles precisam. Agora vamos ver se no retorno aí para o segundo quarto o técnico não consiga dar uma acalmada na gurizada. Eles têm que olhar para o placar e pensar assim: esse jogo a gente não ganha, agora o que, que nós queremos? Como é que nós vamos buscar a nossa dignidade dentro do jogo? Como é que nós vamos buscar uma condição de que a gente possa estar apresentando um volume maior de jogo perante a principal equipe do campeonato, né? Então esse é o primeiro passo agora, eu tentar fazer as jogadas corretas diante de uma equipe em que tem apresentado um volume de jogo extremamente maior do que o nosso, né? Sicredi, gente que coopera, cresce a Sicredi. Conosco vai também Limber, agilidade e segurança em softwares para a sua empresa. Miranda Laser, corte e gravação a laser, criação de troféus, medalhas, artesanatos, decoração e é especialista em jogos pedagógicos para todas as idades. Tentou arremesso, a bola ficou comprida demais e não caiu. Não caiu a bola da equipe do Pato para o jogo. Finalizado esse primeiro quarto. O árbitro Aldir Almeida, final de primeiro quarto, Campeonato Paranaense de Basquete Sub-17 aqui no ginásio do SESI, nesta manhã de domingo. E vai dando Cambé, hein? 26 Cambé, 2 pontos para o Pato. Finalizado aí já a primeiro quarto de jogo, professor. Exato, o primeiro quarto arrasador da equipe de Cambé. Esperávamos um volume grande, mas não, confesso para você que não esperava assim, uma diferença tão significativa, até pela qualidade da equipe que tem a equipe do Pato, né? Mas assim,
infelizmente, sendo até redundante aí pelas vezes que já falamos, mas um nervosismo muito grande, perdemos muita bola embaixo do aro, bola em que o atleta subiu nitidamente com medo de levar o toco, então a gente está acelerando o arremesso. Se eu mudar o meu estilo de arremesso, a bola cai menos, isso já ocorre no profissional, imagine para quem garotada que está começando, né? Então eu tenho que tentar manter, se eu levar algum toco, eu vou levar algum toco, certo? Da mesma forma como eu erro a bola, o adversário vai ficar com ela. Agora, a gente tem acelerado o arremesso de três, então a bola não tem caído, porque tem feito um movimento muito rápido. Os nossos passes têm sido todos por cima até agora, não temos utilizado passe quicado, e com o passe por cima, a equipe de Cambé tem tocado em praticamente todas as bolas, além do alto índice de roubo de bola que teve na trajetória, ou seja, interceptando o passe que a gente estava fazendo. Então, talvez um passe mais próximo, jogar um pouquinho mais compacto, isolar um lado da quadra, deixar alguém um pouquinho mais sozinho para tentar uma jogada individual. Então a gente precisa começar a fazer algumas mudanças estratégicas aí para tentar conseguir pontuar, né? Porque o grande desafio nosso nesse jogo até agora tem sido pontuar. A gente tem uma bola de dois num chute de fora, né? E a gente não conseguiu pontuar mais, mas a gente tem um índice de arremessos razoável. Só que não temos um índice de conversão desses pontos. Então, apenas uma bola é pouco, pouquíssimo, né? Então, precisamos aí melhorar o nosso ataque, até mesmo para melhorar a qualidade, o espetáculo, e fazer frente um pouco à equipe do Cambé, preocupar eles um pouco na marcação, que é muito tranquilo, né? Então, é isso que a gente precisa. Obrigado aí ao Luiz Caetano, aí, que está dando uma força aí também na transmissão. Ontem o pessoal ajudou bastante, o pessoal das famílias avisando. Ele está falando aí que o Gabriel Paulo é conhecido aqui na região como Caetano, né? Muito bem aí, obrigado. E o pessoal aí que colabora com a gente aí. É, nos auxiliando aí. Três pontos agora dele, Matheus. Lembrando que foi a mesa, né? A mesa aí que comanda a partida, que nos passou a relação. Então, portanto, o camisa número 7, Caetano, na equipe do Cambé, um dos destaques. Trabalha a bola a equipe visitante. Chega agora com o Caetano. Faz a inversão lá do outro lado. Quem recebe é o Gabriel. Chega aqui do outro lado para o 9. O arremesso do João Vitor. A bola deu aro e não caiu. Lá vem a equipe do Cambé mais uma vez no ataque. O Pato não consegue organizar o ataque. Caetano. Bola chega com o Matheus. Faz a inversão. Quem recebe é o Gabriel. Tocou curtinho. Mais uma vez com o João Vitor. Vai trocando passes a equipe de Cambé. O arremesso, a bola deu no ar e não caiu. Rebote é da equipe visitante. Tentou mais uma vez. Sobrou ali com ele. Pedro Lucas tentou arremesso e acabou desperdiçando. Desperdiça também um ataque a equipe do Cambé. Duas, três vezes nesse início de segundo quarto. Faltando 8:51. O placar é 29. E o Pato não consegue sair do 2, hein, Miranda? É, e agora tivemos sorte, o Cambé cometeu três erros aí, mas eles conseguiram dois rebotes ofensivos na sequência por erro de posicionamento nosso, né? Não foi assim um rebote que eles estavam na briga normal. Na verdade, o posicionamento nosso aqui não estava muito legal. Aí veio um arremesso de três do atleta do Pato Branco, cai Diogo. Finalmente a bola aí. Três, Diogo! É o Diogo, camisa 28. Até que enfim o Pato sai do 2 no placar, agora 29 Cambé, 5 Pato. Torcedor aqui no ginásio do César gostou. Senhor Smart completa a linha de acessórios, é autorizada a JBL, realizando manutenção e consertos na Itabira. 3224-7100. Mecânica do Mício. Mício trabalhando com mecânica em geral na Tocantins. 3255184. Lá vai o Pato, que belo toco do jogador de Cambé. Passe errado do Emanuel, contra-golpe. Lá vem ele na jogada individual. João Vitor. Caiu a cesta. E foi marcado aí a falta em cima dele, hein, professor? Exato. Vai para mais um lance de bonificação, né? A gente ainda continua com as escolhas erradas, né? Ou seja, agora a gente veio para um passe de novo pelo alto, enquanto tinha saindo pelo fundo dois atletas na outra direção, sem marcação, e um passe mais curto, mais seguro, né? Então, é uma preocupação aí, gente, o nosso índice de erros está muito grande no que diz questão aos passes. Ó, mais uma vez um atleta sozinho, a bola demorou um pouco para chegar e quando chegou a marcação
do Cambé muito atenta, chega muito rápido. Se a gente perder a fração de segundo em que temos um atleta sozinho, é a hora que passar a bola na segunda oportunidade, ele já recebeu a marcação, né? E o Patos cometendo aí mais faltas do que a equipe do Cambé, estourou no primeiro quarto e temos aí a nossa segunda falta agora no segundo quarto. Colégio Mater Dei, quem faz Mater Dei faz a diferença. Erra o ataque do jogador Caetano. Lá vem o Pato com o Marcos na jogada individual. Fez o passe, vai para o arremesso. Acabou desperdiçando o garoto Luan. Vai jogando mais uma vez o Cambé. Tem pressa, tem velocidade. A bola chega no meia dúzia. Esse é o Pedro Lucas. Faz o passe com o Matheus, acionando o Caetano. Vai para a jogada individual e a arbitragem acabou marcando a falta. Mais uma vez o jogo parado aqui no ginásio do SESI. Criare Papelaria e Bazar, Avenida Tupi. WhatsApp 98405-8412. É a Super Itapuã de Pato Branco, Diário do Sudoeste, It's Media. It's Media levando a emoção do paranaense sub-17 de basquete. Que cestaça agora do Matheus. Que bela cesta do camisa número 10. Subindo agora para 30. É, não foi atualizado ainda, mas caiu a cesta, 35 pontos e ainda vai ter o arremesso de bonificação, Miranda. Exato, agora a arbitragem marcou uma falta lá na NBA, né? Nada a ver com o placar do jogo, mas na NBA, quando o atleta arremessa e é tocado depois que a bola sai da mão dele, ainda tem o arremesso de bonificação, né? O que ocorreu agora e não havia necessidade dessa marcação. Bela cesta do camisa 10, Matheus. Aumentando 36 a 5, 31 pontos é a vantagem da equipe do Cambé. Para você que vai se ligando agora na transmissão da Itapuã, Diário do Sudoeste, vai de 3, a bola do Marcos não cai. Essa equipe do Cambé é atual campeã paranaense sub-17, atual campeã sul-brasileira sub-17. E atualmente com essa vitória aqui vai chegando nada mais, nada menos do que a marca de 9 jogos. Em 9 vitórias, a equipe invicta está enfrentando nada mais, nada menos do que a melhor equipe sub-17 do Brasil e consequentemente também do Paraná. Essa equipe do Cambé que em breve vai disputar aí, defender o título sul brasileiro. A jogada individual, a bola não cai do Marcos, o rebate para ele não cai mais uma vez. Vai jogando do Cambé, João Vitor, Matheus. Mais atrás com Pedro Lucas. A bola chega no baixinho, meia dúzia, que é o Gabriel. João Vitor recebe. Tentou o passe para o Matheus. Intercepta a jogada. Lá vem Pato com o Gabriel na jogada individual. A bola não caiu. Não caiu a bola do garoto. 9 do Pato. Mais nossos últimos ataques aí tem soltado a bola um pouco longe. Essa bola era uma bola para ter entrado mais próxima da bandeja. Ele ficou com medo de levar o toco. Isso ocorreu nos últimos 2 ataques, né? E agora, finalmente, olha lá, mais uma bola embaixo do aro. O atleta, preocupado com a chegada do adversário, tem esquecido de tentar finalizar. Então, a gente tem cometido muito esse tipo de erro aí, né? Um abraço aí ao Giovanni aí, assistindo a gente também, mandando um abraço. Juliano Moreira também, o Gilson assistindo com a gente também aí o jogo. Um abraço, pessoal. Lá vem o garoto, Luan tentou receber o toco. Perfeito agora, sistema defensivo de Cambé. Tempo vai passando, 5:40 para serem jogados neste segundo quarto. Vai de 3, que cestaça. Ela cesta do meia dúzia, Gabriel, para subir agora 39 a 5. Subindo aí para 34 pontos a vantagem da equipe do Norte Paranaense. Guepardo é importadora de frutas, contribuindo para a saúde da população brasileira. Guepardo de Pato Branco para todo o Brasil. É a 9ª rodada do primeiro turno. Lembrando, 11 equipes disputam o Paranaense Sub-17. Mais uma bela cesta agora do Matheus. Para parar o jogo, o professor Renan Gittione. 42 a 5. Eu falava, são 11 equipes que disputam. As 4 melhores avançam. Tem ainda o Pato fora esse jogo aqui. Mais um jogo para fechar o primeiro turno. E todo o retorno aí para buscar ficar entre os 4, né, Miranda? Exato, né? Ou seja, a gente tem... Aí com esse jogo aí a gente se encaminha aí para
nós temos 4 vitórias, será a nossa 5ª derrota. A gente precisa vencer algumas outras equipes, tanto as que a gente já venceu, né? Quanto buscar alguns outros resultados que a gente teve em condições de jogo muito mais próximo do que esse, né? E quem sabe a gente chegar aí, sempre o objetivo é uma classificação para a próxima fase e chegar entre os 4, né? Com relação ao jogo de hoje, a gente ainda está insistindo, está observando. O Pato fez uma mudança de marcação, estamos marcando zona, a gente começou numa marcação individual, não estávamos conseguindo acompanhar os atletas, eles estavam infiltrando muito. Passamos para uma marcação zona, diminuiu o jogo de Cambé dentro do garrafão, mas uma leitura muito rápida da equipe de Cambé também começou com um chute de fora, né? E aí, se a gente observar, os últimos arremessos de Cambé foram arremessos de 3, e como eles têm uma movimentação rápida de bola, um arremesso equilibrado, ou seja, nós estamos jogando com uma equipe forte, e quando nós tiramos o jogo de dentro do garrafão deles, eles passaram a jogar do lado de fora e com um ótimo índice de acerto, né? E a gente continua acelerando o nosso arremesso e atrasando o nosso passe, né? Então, o atrasar o nosso passe tem feito assim, com que tem sobrado o atleta nosso dentro do garrafão e a bola não chega. Apesar do índice de erro lá dentro, a bola precisa continuar chegando, né? É o caminho que a gente tem, já que a bola de fora não tem surtido efeito nessa partida aqui, né? Então, a gente precisa jogar um pouquinho mais dentro, um pouquinho mais consciente, fugir um pouco do medo do adversário e o arremesso um pouco mais equilibrado. Nossos meninos, quando estão tentando a bola de dentro do garrafão, estão tentando a bola um pouco desequilibrada. Então isso faz com que caia o índice de aproveitamento também. Se a gente observar a equipe de Cambé, né, principalmente aí o grande destaque, o Pedro Lucas, ele é um dos poucos atletas nessa idade aí que tem um bom arremesso desequilibrado, né? Volta. A bola no alto aqui no ginásio do SESI, na belíssima estrutura casa do Pato Basquete, foi totalmente montada para a disputa da Liga Ouro, e a grande expectativa aqui em toda a nossa região sudoeste do Paraná, principalmente em Pato Branco, para que a equipe profissional dispute a NBB ainda neste ano de 2019. Estamos aí na reta final da NBB, temporada 2018-2019. A final aí envolvendo a equipe do Franca e do Flamengo. Vai de 3 agora, desperdício, Matheus. Rebote ali do garoto, camisa 4, João Vitor Borges, pela primeira vez no jogo. Matheus, faz a finta, vai para a sexta, bola ficou curta. Comprão Atacado e Varejo, qualidade, variedade, preço diferenciado. Comprão Atacado e Varejo, na Tupi, na Zona Sul, sobre o comando da família Lachman. 2 pontos, vibra muito o garoto. O garoto 12, Lucas. Vibra muito para dar aquela confiança, para dar realmente a confiança que a equipe do Pato precisa, e até mesmo para mostrar aí, né, para uma situação complicada como essa, para reagir. O placar é difícil, mas para dar aquela... A partir do momento que alguém do Pato consiga ter um pouco mais de tranquilidade, ter uma conversão aí de 2 ou 3 bolas seguidas, passa a ter um pouco mais de confiança e a gente passa a ter uma... diminuir a diferença geral do jogo, mas diminuir a diferença com o que está sendo aí, onde eles estão tendo sequências aí de 15, 20 pontos sem que a gente tenha pontuado. Então, a gente precisa quebrar essas sequências. A sequência que é de 15 tem que vir para 10 pontos, tem que vir para 8 pontos, 3 cestas deles e uma nossa. Mas aí o que ocorre até o momento é que a gente tem 3 cestas no jogo. Então, esse é a maior preocupação. A gente precisa começar a pontuar, né? E aí o garoto precisa ter um pouco mais de confiança, e isso é possível aí, ó, a partir do momento que alguém comece a fazer alguns acertos aí. Obrigado aí, é o Pato fazendo uma massagem. Aê. É o mascote. Valeu, Pato. O mascote do Pato sempre dando algumas entrevistas muito interessantes, né, Pato? O que, tem para falar hoje? Quá, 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 quá. Muito bem. Tá certo aí, o mascote do Pato Basquete. Mais uma novidade nessa temporada. Faltando os 3:52, o placar é 42 para a equipe do Cambé, 42 para o Cambé, 7 para a equipe do Pato Basquete. O Pato que já cometeu 4 faltas neste segundo quarto. Ampernet Telecom, internet para compartilhar bons momentos. A rua Jaciretano, centro de Pato Branco. Foi para arremesso agora Pedro Lucas e converteu. Converteu mais uma. Faltando 3:52 para serem jogados. É Itapuã de Pato Branco, Diário do Sudoeste, levando a emoção do basquetebol sub-17. Sobrou ali com João Vitor Borges.
Fez o passe, buscando meia dúzia, que era Gabriel. A arbitragem está marcando o quê? Opa, falta. Falta do atleta Marcos, realmente, ele empurrou o atleta Cambé. É a quinta já, né? Quinta falta. Falta, lance livre para Cambé. Aí, um abraço para o Juliano Moreira Soares aí, acompanhando a gente. Né? E a Lucimara Silva aí dizendo que placar, Cambé sempre dando show. Realmente um show da equipe de Cambé aqui. Como a gente falou no início da transmissão, é uma equipe para a gente estar se espelhando aí, estar olhando e aprendendo aí com o trabalho que Cambé tem feito aí com as equipes de base. Arremesso, tiro livre para ele, Gabriel. Meia dúzia, Gabriel vai para o arremesso, a bola chora e não cai. Desperdiça. Primeira oportunidade, Construtora Orce, construindo os seus sonhos. Construtora Orce, qualidade, aquele atendimento diferenciado. Faça um orçamento com a Construtora Orce de Pato Branco, apoiando o basquete, a categoria de base do Pato Basquete. Está jogando, vem Luan, o armador, bela jogada. Que assistência agora, recebe por ali o camisa número 13, Pedro converte. Aí ó, Pedro, esse é patobranquense. É para delírio dos familiares, né? Torcida do outro lado da arquibancada, lá comemorou muito a cesta do garoto Pedro. Chega a 9 pontos, 44-9. Desperdiço. E o Pedro acabou de fazer uma bela ação defensiva lá, provocando o erro do passe da equipe de Cambé. É o garoto prata da casa, 13, Pedro, recebe, faz o passe para Luan, vem no contragolpe o Pato, lá vem o armador, na individual, foi para o lance, o toco perfeito ali do Pedro Lucas, aciona a velocidade, recebe, Pedro Lucas vai para a jogada e acaba desperdiçando a cesta, vai jogando o Pato, jogou de mais velocidade agora, nesse segundo quarto, Pedro, para ele, Gabriel do Cruz, a bola cai. Pra dar moral, caiu a bola. 44-12. Bela jogada agora do Pato, hein, professor? Bela jogada. Essa é a equipe voltando a um pouco mais da normalidade, né? Eu diria que é até normal que a gente perca o jogo para Cambé, mas não no placar que vinha ocorrendo. A gente precisa entrar no jogo e ter essa confiança aí de jogar com um pouquinho mais de tranquilidade, né? Desperdiça ali o garoto Lucas, o pivô do Pato. Lá vem o baixinho, Gabriel. Falta cometida, marcada pela assistente, a fiscal número 1, Nayane. Está parado o jogo. Reclamou bastante o garoto do Pato agora. A impressão é que pela pancada que ele deu, tenha pego bola e pegou na perna do atleta de Cambé, né? O garoto Lucas está um pouco nervoso ali dentro do garrafão. Ele já teve alguns desperdícios de bola, né? E tem sobrado algumas oportunidades. Ele tem se deslocado bem. Com relação ao posicionamento na jogada anterior, ele também estava sozinho dentro do garrafão. O Luan optou, talvez com medo do passe, optou por encarar a marcação e a finalização com uma jogada individual. Mas o garoto Lucão precisava aí conseguir pontuar na partida. Ele estava novamente bem posicionado dentro do garrafão, mas não tem conseguido converter as suas bolas aí. Então precisa que os colegas auxiliem também, dê um pouco de moral para ele aí. Pedro de três, a bola lá no ar e não cai. Briga pela bola, a equipe do Pato. Arbitragem está dando posse de bola para o Cambé. Está voltando ali o garoto 7, que é o Caetano. Vai saindo meia dúzia, Gabriel. Cobra 12 horas, showroom da informática na Tocantins. 324-1361. Linder, agilidade e segurança em softwares para a sua empresa. Pedro Lucas, capitão do Cambé. O homem na armação, vai na individual. Que cestaça! Que cestaça do garoto! Poderíamos estar vendo aí um dos grandes jogadores do basquete brasileiro no futuro, né, professor? Quem sabe, né? E a jogada dele começou com uma finta no receber a bola. Não sei se você percebeu, Luciano. Ele olhou para cima como se fosse receber a bola por cima e o atleta do Pato realmente caiu na finta dele. Ele saiu do lado e recebeu a bola com tranquilidade. Agora uma assistência ainda da quadra defensiva na entrada do garrafão, deixou pifado garoto Matheus. 50-14, 50-14, tudo indicando que vamos passar dos 100 pontos hoje, hein, professor? Tudo indicando, estamos aí no final do segundo quarto. Lá vem a equipe do Pato, a não ser que o Pato realmente demonstre aquilo que demonstrou principalmente ontem na vitória frente à equipe do Campo Mourão. 1-1 para serem jogados neste primeiro, segundo quarto de partida.
Limber. Conosco também vai Senhor Smart, completa a linha de acessórios, é autorizada a JBL, realiza manutenção e consertos na Itabira. Telefone é o 324-7100. Sicredi, gente que coopera, cresce Sicredi. O Cambé cometeu a terceira falta. Garoto Marcos vai ter a oportunidade de diminuir um pouquinho. Três lances para o Marcos, estava tentando uma bola de três, né? Você falou de 100 pontos, eu espero que não. Espero que no intervalo a gurizada acorde um pouco, perceba que o placar realmente não dá para buscar esse placar. Centre um pouco mais na marcação, né? E finalize com um pouco mais de tranquilidade, né? A gente tem feito alguns ataques em velocidade, que não é o nosso jogo agora. Não adianta nós termos velocidade quanto uma equipe que está pontuando mais do que nós. Então a gente precisa trabalhar um pouquinho essa bola, segurar. A gente ainda não viu como que a equipe de Cambé se comporta se a gente trabalhar um pouquinho mais a bola, né? Segurar um pouquinho mais, fazer um bloqueio, e eles têm indo para a dobra com uma facilidade muito grande, ou seja, se eles ir para a dobra, alguém vai sobrar. E a gente precisa estar tirando um pouquinho de proveito disso também, né? Então espero aí que a gente consiga conter um pouco, talvez esse seja um dos objetivos da partida, não levar um centenário aí, né? De volta aí o camisa 8, garoto Gustavo no Pato. Que cestaça agora dele. Pedro Lucas se infiltrou como quem quis. Tá lá 52 a 15. É o placar, é o Campeonato Paranaense de Basquete Sub-17 aqui na tela do Facebook da Itapuã, Diário do Sudoeste. É, Colégio Mater Dei, quem faz Mater Dei faz a diferença. Mater Dei, sobre o comando da família Guerra. Esse ali que comanda é o Luan. Luan para Guilherme, vai tentar um arremesso de três, não cai a bola do garoto Gustavo. Lance era com o Gabriel, chega no Caetano, vai infiltrar, vai na individual, arremesso, a bola ficou curta, vai jogando o armador Luan, toca curtinho, quem recebe é o Emanuel, tentou o passe, intercepta mais uma vez ele, Pedro Lucas, vai na jogada individual, agora a tentativa era do Vinícius. Ainda posse de bola de Cambé, Caetano vai tentar de três, a bola curta. Não cai a bola de três da equipe do Cambé. Aqui a chance de descontar, vai na individual, arremessa, a bola chorou lá dentro e não caiu. Apita Aldir Almeida de Guarapuava. Final do segundo quarto aqui no ginásio do SESI. Campeonato Paranaense Sub-17 de basquete. É a nona rodada, primeiro turno e vai dando Cambé. Cambé 52, Pato 15. Agora estamos em intervalo de jogo. Primeira metade do jogo foi 52 a 15. Pato vai sendo derrotado. Nada mais, nada menos com o atual campeão sul-brasileiro, campeão paranaense sub-17, a equipe do Cambé. Como você analisa essa primeira metade de partida, hein, professor Miranda? Sem dúvida nenhuma, a equipe de Cambé dando um show aí, né? Sabendo escapar da marcação, o Pato mudou a marcação, tentamos aí uma dobra no garoto João Vitor, não conseguimos, apesar de que eu acho que precisaria trabalhar na ajuda e não na dobra, para criar um obstáculo a mais depois, porque na dobra, quando ele passa, ele já passou pelos dois, né? A equipe de Cambé foi irregular aí, 26 pontos em cada quarto jogado até agora, né? A equipe do Pato é que teve um primeiro quarto extremamente abaixo, começou a se encontrar um pouco no jogo aí no segundo quarto. Então, se a gente observar que tivemos um primeiro quarto 26 a 2 para Cambé e um segundo quarto 26 a 13, a gente teve uma boa evolução, viemos pontuando, né? Ou seja, metade da pontuação. Se nós tivéssemos nessa mesma proporção, aí teríamos aí 26 pontos, né? O que daria um placar um pouco mais, digamos assim, não confortável, mas não tão elástico como está aí. Então a gente precisa analisar que houve uma evolução da equipe do Pato dentro do jogo. Então a garotada começou a fazer um pouco de leitura um pouquinho diferente, né? Apesar de que ainda forçamos bastante bola, o penúltimo chute que a gente teve agora, o garoto deu um passo para trás para chutar uma bola de três, enquanto que já estava na linha de dois, poderia ter dado um passo à frente com um chute de mais segurança, né? Então eu tenho insistido desde o profissional, né? Se você não está conseguindo pontuar, vai para a bola de segurança, vai para uma bola mais próxima, né? Então às vezes eu tentar uma bola de três, tá, uma bola de efeito, mas num jogo desse uma bola de três não vai resolver muita coisa. Eu preciso é começar a melhorar o meu índice de acerto e começar a preocupar o adversário, né? Então, aí a gente espera que o técnico Renan consiga passar um pouco mais essa tranquilidade para a gurizada, mostrar que o jogo agora é um jogo de recuperação de confiança
e de melhorar a nossa pontuação, né? Se o garoto João Vitor voltar da forma como ele voltou, a gente precisa ter alguém vindo na ajuda, parando mais alguém na frente dele, depois do marcador, forçando ele a se livrar dessa bola, né? O que aconteceu é que ele tem fintado no meio da quadra dois atletas nossos e depois ninguém entra na ajuda, né? Ou seja, a dobra é quando eu tenho dois atletas que vão para marcar um. A lógica qual é? Ou você rouba a bola, ou se esse cara passa a bola, alguém sobra sozinho, mas o atleta João Vitor tem fintado esses dois atletas e passado, ou seja, ele tem economizado uma finta. Em vez de ele passar por um e encontrar mais um atleta, ele numa finta só tem passado pelos dois. Então, eu preferiria ver aí um trabalho de ajuda, aonde ele passando por um atleta, tem um outro atleta que venha fazer ajuda, forçando ele uma segunda finta, com isso retardando a ação dele, permitindo que seu marcador se recupere. Então, isso retardaria um pouco o ataque dele. Na última dobra que fizemos ali, ele foi, escapou sozinho, entrou uma avenida aberta e foi para uma bela enterrada. E parabéns para ele, que realmente tem sido o grande destaque do jogo aí, com uma visão muito boa, com fintas tanto para receber a bola, com bola, sem bola, e uma bela visão também nas assistências, né? E óbvio que, junto com tudo isso, um excelente índice de aproveitamento nos arremessos, tanto de fora quanto de dentro do garrafão. É o comentário do professor Miranda aqui na página a Super Itapuã, Diário do Sudoeste. Um abraço aí o Fernando Favreto, também o Arthur Radaeli, curtindo a nossa transmissão ao vivo aqui do ginásio do SESI nesta manhã gelada, né, professor? Gelada, manhã gelada aí, né? E um dia que pouca gente se aventurou a sair de casa aí no domingo de manhã, né? Aí o Arthur Radaeli aí é alguém do basquete aí, só que ninguém conhece ele com esse nome. Esse é o Dilingue, né? É o popular Dilingue? Exato. Um abraço, Dilingue. Grande Dilingue, também sempre se ligando nas transmissões aí da Super Itapuã, do Pato Futsal. E agora acompanhando aí as categorias de base do Pato Basquete, até para... Tem muita gente de fora, né, de Pato Branco acompanhando, familiares, jogadores do Cambé, próprio torcedor lá da cidade de Cambé. O Pato Basquete disputou a Liga Ouro, está aí agora esperando a finalização da Liga Ouro deste ano, né? Está empatada, né, a sequência, né, professor? São Paulo e a Unifacisa, né? O Unifacisa passeou no primeiro jogo em São Paulo, São Paulo reagiu no segundo jogo, um jogo extremamente apertado, venceu por um ponto, a série final aí empatada em 1-1, terceiro jogo hoje à noite. Lá é na Paraíba, se não me né? engano, 19h30 o jogo na Paraíba. Hoje, Campina terceiro Grande. Jogo. Campina Grande da Paraíba. Mas eu queria puxar o gancho para o seguinte. O Pato está aí nessa expectativa, né? Disputar ou não a NBB. E a NBB também já na fase final, né? Franca e Flamengo, é isso? Isso. Temos um jogo ontem, né? Eu acompanhei um pouco. O Franca estava na frente ontem, professor. O Franca e Flamengo. Eu não acompanhei o final do jogo também ontem. Mas a gente já pode ver aí para informar nossos ouvintes como é que está aí essa final aí do NBB, que tem sido uma final emocionante. O que a gente tem chamado a atenção aí, né, Franca, uma equipe extremamente tradicional no basquete brasileiro, né, venceu ontem o Flamengo por 77-71, né, 77-71. Então, o que eu estava chama atenção é que Franca é uma das poucas equipes não vinculadas aí a clubes de futebol, né? A gente teve esse ano aí no NBB várias equipes, né? Voltando, a gente teve várias equipes tradicionais. Corinthians, Botafogo, Fluminense, Flamengo, ou seja, equipes vinculadas aos clubes de futebol que tradicionalmente têm uma condição financeira ou de buscar parceiros mais fortemente do que as equipes que não têm esse vínculo com clubes de futebol que tem uma grande torcida, né? Haja visto as nossas próprias transmissões aqui, onde a gente teve um público 8 vezes maior assistindo a transmissão no jogo que a gente fez contra o São Paulo, né? Então, sem dúvida nenhuma, o apelo do futebol no Brasil é muito grande aí. E é interessante, é bom que eles percebam que o basquete é uma modalidade atrativa e também tenham dispensado aí atenção para basquetebol, e isso tem tudo para fazer com que o nosso basquete cresça, né? O basquete brasileiro volte a ser uma das grandes potências mundiais. Nós, que apesar de pouca gente saber, principalmente a nova geração, somos bicampeões mundial de futebol, nós somos bicampeão mundial de basquete antes de nós sermos bicampeão no futebol, né? E no ranking
da FIBA, das melhores seleções do século passado, né? É, nós estamos entre as 5 melhores. Se a gente pegar o ranking da FIBA nesse século agora, nesses 19 anos, infelizmente a nossa posição despencou e muito, estamos para trás de 20º colocado, né? Enquanto que a gente era aí uma das 5 potências mundiais do basquete, e esperamos aí que com o NBB, com os clubes investindo um pouco mais, que a gente volte a ter um basquete competitivo a nível mundial. O basquete brasileiro que vai para o Mundial esse ano, em setembro, né? E juntamente com os Estados Unidos, apesar de nós não estarmos num bom momento, são as únicas duas seleções mundiais que disputaram todos os campeonatos mundiais de basquetebol. Ou seja, a gente tem uma tradição no basquete, apesar de no momento estarmos não tão bem assim, e estamos numa chave extremamente difícil também para o Mundial, né? Um dos grandes adversários nossos será a própria Grécia, né? Que tem o Antetokounmpo, né? Um dos grandes destaques da NBA aí, candidato a MVP, mas que ontem à noite foi eliminado aí. A equipe do Milwaukee Bucks foi eliminada pelo Toronto Raptors, né? Final da NBA, Toronto Raptors contra Golden State Warriors, quinta final seguida do Golden State, né? Então aí já damos uma passeada, pegando o gancho aí pelas notícias do basquete no mundo aí. Esperamos que o nosso basquete, os nossos atletas voltem a figurar bem também no cenário mundial. E é claro que para isso precisamos de campeonato nacional forte. Começa na base aí, o exemplo de Cambé, e a gente melhorando o NBB com certeza também, né? Professor Miranda sabe tudo de basquete, mas para chegar tudo naquela início de conversa, para chegar agora nesse ponto que você falou, professor Miranda. A categoria de base, o Cambé já tradicional, mas o Pato, o projeto, para quem não sabe, que o Pato está fazendo nos colégios aqui de Pato Branco, despertando a garotada, isso realmente é o que vai fortalecer cada vez mais o basquete, podendo chegar aí, quem sabe, figurar entre as 5 principais seleções mundiais, né, professor? A gente tem esperança disso, né? Como o nosso presidente Marcelo aí, que está inclusive na live aí, elogiando a qualidade e a tradição aí da equipe de Cambé, né? Como ele sempre diz, gostaríamos muito de das nossas categorias de base poder sair um atleta que saia para uma seleção brasileira. A gente pode até achar estranho, mas eu ressalto, a minha origem vem aí de Pérola do Oeste. Pérola do Oeste teve na seleção brasileira feminina a EGA, né? Uma cidade aí com mais de 5 mil habitantes, e que já teve um atleta na seleção brasileira e vários atletas sobrevivendo e jogando basquete em grandes clubes do Brasil, né? Então, aqui Pato Branco começou um trabalho visando isso, visando a gente forçar, reforçar nossas categorias, né, de cima, com um trabalho de base com crianças aí, a partir de 8, 10 anos, tendo várias escolinhas em diversos locais da cidade. Totalmente gratuito, justamente para que a gente possa melhorar a qualidade de base, para que a gente tenha um volume maior de pessoas trabalhando. Existem algumas estatísticas que dizem que a cada 2 mil praticantes a gente tem um potencial olímpico, né? E que a cada 2 mil potencial olímpico um vai ser campeão olímpico. Ou seja, quanto mais gente praticando a gente tem, maiores são as possibilidades de nós conseguir encontrar um atleta de referência, um atleta que realmente venha a ser destaque aí, né? Vamos lá para a segunda e última metade de partida aqui no ginásio do SESI. Está valendo Campeonato Paranaense Sub-17, nona rodada do primeiro turno. Ainda no Cambé, 52-15. Pato tenta diminuir. A bola foi muito forte, deu no ar. Lá vem Cambé, Caetano recebe na entrada da área. Aqui pelo lado esquerdo, a bola já movimentada do outro lado. Pedro Lucas. Vai para o arremesso, garoto Vinícius. Sobrou com Pedro Lucas. Mais 2 pontos, 54-15. 54-15. Miranda Laser, corte e gravação a laser. É com a Miranda Laser, criação de troféus, medalhas, artesanatos, decoração. É especialista em jogos pedagógicos para todas as idades. Tem falta em cima do 10, Guilherme do Pato, Miranda. Falta, segunda falta do atleta João Vitor de Cambé, né? Não, foi do Pedro Lucas. Segunda falta do Pedro Lucas, né? E dois lances aí para o Guilherme, né? Desperdiça o primeiro, garoto 10 do Pato. Vai ter mais uma oportunidade. Nosso DJ Evandro Belotto está acompanhando a gente aí nessa live também. Abraço, Belotto. Grande Belotto, né? Agitando as noites do Pato Basquete, que profissional.
Lá vem Cambé. Bola chega ali com o Matheus. Vai tentar infiltrar, vai para individual, não. Voltou um pouquinho mais atrás. Vinícius desperdiça. Lá vem Pedro, que passe agora para ele. Gabriel, dois pontos. Que bela assistência do garoto aqui de Pato Branco, Pedro, hein, Miranda? Bela assistência, né? É aquilo que eu falei, precisamos jogar com um pouco mais de naturalidade, esquecer que o adversário é tão forte e fazer o nosso jogo. Com isso a gente consegue ter uma pontuação um pouco mais significativa. Belas palavras aí do Moura, Marcel e Patrícia Edvig. Vamos, Pato Basquete Sub-17, são só as primeiras páginas dessa bela história sendo escrita, né? História aí, como a gente falou, que já foi escrita por Franca, né? E olha aí o que diz o Carlos Roberto de Franca pra gente aí, né? Esta semana a Franca teve a visita de um dos patrocinadores com boas intenções com categorias de base. Foi conhecer a estrutura de Franca, né? Uma das maiores estruturas de basquete do país, se não a maior. Abraço. Pessoal de Pato Branco que vai, né? Sem dúvida alguma, se não for ainda buscar informações mais aprofundadas dessa equipe do Cambé, vão buscar, né, professor? Até para trazer, né? Trazer para as categorias de base também esse projeto do Cambé. Eu até peço desculpa, mas eu não me respondo. O senhor que entende tudo do basquete. O Cambé é tradicional no basquete profissional, de modo geral? Já teve grandes equipes ou não, hein, professor Miranda? Já teve equipe adulta, mas na verdade o Cambé é uma potência, pelo menos a nível de estado nosso, aí desde a época que eu jogava escolar na década de 80, né? Então o Cambé sempre teve um pé no basquete aí, né? Alguns momentos um pouco mais forte, como toda a equipe às vezes está um pouco mais fraca e tal, mas assim, sempre uma equipe tradicional, sempre uma equipe de respeito, sempre uma equipe que tem distribuído alguns atletas a nível de estado, a nível de jogos abertos, né? Então, não é um começo, né? Se a gente lembrar, Pato Branco chegou a ter aí uma formação de equipes de basquete, chegando a disputar alguns campeonatos estaduais, chegamos a ter alguns destaques aí em campeonato feminino, mas a gente teve algumas interrupções muito grandes e a gente vinha de muito tempo, né? Quando as interrupções são muito grandes, você perde todo um ciclo. Então, a gente tem toda uma geração aí que não teve treinamento adequado, né? A gente tem uma geração de atletas aí que é o peladeiro que a gente chama, que basicamente se criaram sozinho. E aí a diferença é muito grande de você treinar regularmente e fazer um trabalho de quadra, né? E não um trabalho de jogo 3 contra 3, que com certeza é totalmente diferente. Então, assim, Cambé não é novo no basquete. Cambé vem de muito tempo com trabalho e com tradição no basquete paranaense. É a Super Itapã de Pato Branco, Diário do Sudoeste, levando a emoção do basquetebol. Sub-17, estamos aí na reta final do primeiro turno. Ou na rodada, penúltima rodada desse primeiro turno. Cambé vai goleando, vai ganhando 56 a 18. A equipe do Pato Basquete, que vai finalizar jogando em casa contra a equipe do Maringá, ainda em data a ser definida pela Federação Paranaense de Basquete. Esse é o Luan. Vamos mais na frente para o Emanuel. Infiltrou para ali, vai na individual. Acabou desperdiçando o Emanuel. Briga no alto. Perde a bola para o Vinícius. Pedro Lucas. Esse é o Matheus. A grande estatura. Camisa número 10 para Vinícius de 3. E a bola dele cai. Perfeito. Arremesso sem marcação nenhuma. Chegou ninguém ali para tentar desequilibrar um pouco, né, Miranda? Não, a equipe tem uma troca de bola mais rápida e a nossa marcação não tem conseguido chegar, né? Então, mais ou menos natural, quando chega um pouco atrasado na marcação, o atleta tenha mais tranquilidade para finalizar, né? Aí entrou na nossa transmissão o Robson Borim, né? Parceiro do Pato Basquete aí. Também foi meu atleta de basquete em Quedas do Iguaçu aí há muitos anos atrás, né? Um abraço, Robson. E um abraço também para o Marcel e a Patrícia, pais do Gabriel, número 9 aqui do Pato, né? Que são de Macaé, no Rio de Janeiro, acompanhando a gente também. Abraço, abraço aos familiares, dos jogadores do Pato Basquete neste projeto de base. Tenho certeza, como há pouco um amigo nosso aí na live acabou escrevendo, é a primeira página de uma belíssima história que vem pela frente, sem dúvida alguma, porque principalmente você, né, Miranda, que acompanha, conhece toda essa diretoria, esse trabalho profissional. Não é à toa, não é à toa que o Pato está cotado aí para disputar uma NBB, disputando aí pela primeira vez a Liga Ouro, né, Miranda?
É, a gente tem aí uma diretoria aguerrida, audaciosa, né? Que gosta de basquetebol e tem se dedicado muito para isso, né? E os trabalhos estão sendo intensos aí para que a gente possa estar participando da principal categoria do basquete nacional, e a gente espera contar com isso, porque a gente viu esse ano na Liga Ouro que a gente já teve grandes espetáculos aqui, tanto em quadra quanto pela nossa bela torcida, né? E a gente espera aí na sequência a gente estar participando aí de campeonatos de um nível melhor, né? Como o NBB. E que a nossa torcida volte a dar show aqui. É mais um espetáculo aqui em Pato Branco, uma cidade que tem oferecido boas opções aí para nós munícipes. E que o basquetebol é mais uma opção de família que a gente tem visto aqui. Muito bonito aqui no ginásio, né? No SESI, que tem sido aí, como tem dito, a nossa casa do basquete aqui em Pato Branco, né? O que chamou a atenção, né? A maioria dos jogos eu acompanhei aqui no ginásio do SESI, até fora, que temos torcedores para o basquete de todas as idades, né, professor Miranda? Todas as idades e principalmente a garotada alucinada, apaixonada pelo basquetebol. Eu, sinceramente, fiquei surpreendido. Esperava um bom público, mas não sempre casa cheia. Então, portanto, o torcedor apaixonado também pelo Pato Basquete será, sem dúvida alguma, foi nessa Liga Ouro, principalmente nos jogos em casa, e será também futuramente. Jogo parado, 4:58 para serem jogados nesse terceiro quarto de jogo. O placar é 67-20. Aí vencendo a equipe do Cambé. Agora mais uma vez, equipe invicta. A única invicta no Paranaense, sub-17. Subiu no alto, Vinícius. Esse é o Pedro Lucas. É o craque da equipe. Avaí na individual. Aí para cima, a arbitragem acabou parando e marcando a falta em cima do capitão do Cambé. Aí para a mesa é a terceira do Pato, já nesse terceiro quarto, hein, Miranda? Terceira do Pato, a falta será cobrada, reposição de bola na lateral. A arbitragem considerou que ele ainda não tinha iniciado o movimento de finalização. Chamando a atenção aí do Emanuel, que fez várias tentativas dentro do garrafão. A última cesta do Pato foi dele, numa bela ação ofensiva, né? Onde ele conseguiu fazer a finalização. Foram os dois últimos pontos do Pato aí. O Emanuel, que tem aparecido bem dentro do garrafão ali, não tinha conseguido ainda uma pontuação nesse quarto agora. Conseguiu uma pontuação ali, né? 2 dos 5 pontos do Pato. E o Pato, que neste quarto está perdendo de 15-5, né? Não esqueça, internet é com a Ampernet Telecom. Internet para você compartilhar bons momentos. Ampernet na Jaciretã, no centro de Pato Branco. Abraço aí o Fernando, toda a moçada que fazem parte da Ampernet Telecom. 69-20. Seu garoto Diogo tentou o passe buscando Gustavo. A bola ficou comprida, não chegou nele. Passou sobre ele, na realidade a bola foi para fora. Reposição, bola para o Cambé fazer a cobrança. Vai entrando no jogo pela primeira vez o garoto Jonathan. Jonathan, 11 para a saída do Caetano, 7 na equipe do Cambé. O técnico Nilton Moreira vai também aproveitando o jogo para dar mais ritmo à sua equipe. Tentou o passe por ali. Agora o jogador acabou errando, é isso, professor? Isso, ele errou. Mas a arbitragem está sinalizando com dois lances. Falta, né? Marcou a falta. Marcou a falta e a quinta falta do Pato, ela sinalizou com falta, então dois lances para o Cambé. Aí um abraço aí para a Karine e o Enéas, né? Pais do Emanuel, né? O atleta número 5 de Pato Branco. O Emanuel, que é aqui de Palmas, né? Palmas, né? A gente agradece aí também o pessoal, os pais aí que têm confiado no projeto do Pato e que tem seus meninos aí, seus filhos participando desse projeto novo, começando, né? E que estão apostando aí também no projeto do Pato, com certeza torcendo pra gente para que seus garotos tenham um bom desempenho, né? Mais dois pontos, bela assistência, bela jogada do garoto de Gustavo, deixou pifado o garoto Pedro. Mais dois pontos, 71-22, 71-22 para você que está se ligando agora aí na fanpage da Sub Itapuã, Diário do Sudoeste. Aquele abraço, obrigado pelo carinho. Já vamos passando aí das 12 horas. Para você que está curtindo, para você que está almoçando, bom almoço para você que já almoçou. Uma ótima já tarde de domingão. Para você que vai almoçar ainda, como nós, né? Um bom almoço. Mais uma vez parada aí, falta marcada. 3:40 para serem jogados. O Pato que já cometeu agora com essa sexta falta. O professor lá do
Cambé conversa muito lá com o Vinícius, né, professor? É, agora o professor Renan estava exaltado ali, reclamou de uma situação de falta que deveria ter ocorrido antes. E o arbitragem marcou uma falta técnica contra o Renan. E é isso que o atleta está cobrando. Estranhamente, ele voltou. O Renan está conversando com a árbitra e ele fez um sinal de umas, como se fosse uma segunda falta técnica ali no momento. Né? Ela vai ele. Pedro Lucas para arremesso, desperdiça. Pediço arremesso. As dois arremessos, o Pedro Lucas. É, dois arremessos e posse, porque foi uma falta técnica de banco, né? Tem posse de bola ainda. A equipe de Cambé, Gepardo, importadora de frutas, contribuindo para a alimentação saudável e nutritiva dos brasileiros de Pato Branco para todo o Brasil. Gepardo apoiando o Pato Basquete. Gepardo escolher bem, faz bem. Parada agora. Talvez o jogo mais truncado agora, já nessa reta final de terceiro quarto, aqui no ginásio do SESI. Nessa, já vamos passando do meio-dia, nesse início de tarde de domingão. Lá vem ele, o garoto 11, Jonathan. Mais atrás com Pedro Lucas, vai na jogada individual. Mais dois pontos dele, Pedro Lucas, o garoto 8 da equipe do Cambé. Recupera a bola, perdeu a bola, Pedro. Aí sobrando ali com Pedro Lucas na individual, saiu com bola e tudo. É posse de bola para o Pato Basquete fazer a cobrança. Não esqueça, Comprão Atacado e Varejo, menor preço você encontra no Comprão Atacado e Varejo, na Avenida Tupi, na Zona Sul, sobre o comando da família Lachman. Também conosco vai Construtora Orce, construindo o seu sonho, qualidade, preço diferenciado, aquele atendimento de primeira. Construtora Orce em Pato Branco, ligue, faça um orçamento sem compromisso com a Construtora Orce. 3 e 8 para serem jogados, tem muito jogo ainda pela frente. Marcada a falta agora em cima do Diogo. Não. Ela marcou a andada do Diogo. Numa situação em que eu não vi andada. Um jogo fácil em que a arbitragem começa a se complicar. Não está resistindo a uma pequena fala do técnico Renan. O menino estava com o pé no chão, né? Agora a arbitragem inicia o jogo sem que o terceiro, que o árbitro principal esteja na jogada para liberar. Então, assim, um jogo muito fácil, muito tranquilo, aberto. Apenas houve agora, nesse quarto, uma marcação um pouco mais acirrada. Inclusive, o placar está 10 a 7 para Cambé. Ou seja, o placar onde a gente conseguiu segurar um pouco a equipe de Cambé, né, diminuindo aquela pontuação drástica que vinha ocorrendo. E a gente já percebeu aí um pouco de desespero da arbitragem. Eu não gosto muito disso. Eles têm que continuar neutros como eles estavam, sem aparecer no jogo. A arbitragem estava vindo bem, né? Então não tem por que agora começar a tomar atitudes precipitadas. A arbitragem toda ela na cidade de Guarapuava. O árbitro principal, Aldir Almeida. Lá vem Pato, que boa bola para ele, Guilherme. Vamos lá, Guilherme. Tentou arremesso. Está marcada a falta em cima do Guilherme 10. Dois lances para o Guilherme. É, e as irmãs Nayane e Cauane, fiscal 1 e fiscal 2, para a gente aí trazer as informações do trio que comanda aqui Pato e Cambé. Vai para o primeiro arremesso e converte. Gabriel, o Guilherme fez um grande jogo ontem, né, professor Miranda? Acompanhei algumas partes da transmissão sua e do Cleverson Malage. Realmente fez um bom jogo. Hoje ele está um pouco mais tímido no jogo, né? Está um pouco mais tímido, mas ele tem sido o nosso principal atleta a nível de pontuação, né? A nível de pontuação do Pato, nossos principais atletas são o Guilherme, seguido do Luan e depois o Gabriel aí, né? E hoje o Guilherme está começando a se encontrar no jogo também. Sofreu um pouco no começo, agora a gente já percebe pela cobrança do lance livre, um pouco mais tranquilo. Veja a posição dele na marcação lá, né, sem partir para cima do atleta, né? E agora a arbitragem marcando uma falta de ataque do atleta de Cambé, do atleta número 8, terceira falta dele, né? Então, impressão que dá é que com o passar do jogo aí, veja, esse quarto está um ponto de diferença, né? Esse quarto está 10 a 9 para o Cambé. Então os atletas do Pato vão tendo um pouquinho mais de tranquilidade, vendo que tem que fazer o seu jogo, né? É, marca o adversário e faz o seu jogo com um pouco mais de tranquilidade, né? A briga ali na entrada do garrafão do Guilherme com o garoto 12, o Ítalo, que também
abrir o jogo pela primeira vez ali. O grandalhão Ítalo desperdiça um ataque da equipe do Cambé. Itapuã de Pato Branco, Diário do Sudoeste, levando para você a emoção do Campeonato Paranaense de Basquete Sub-17. Reta final do primeiro turno. Estamos aí com a nona rodada. Pato que até então, em 8 jogos, 4 vitórias, 4 derrotas. Já a equipe do Cambé. Que cestaça agora! Ele, o garoto Diogo, hein? 3 pontos. Que bela cesta do Pato, hein, Miranda? Bela cesta do Diogo. Mais tranquilidade no passe. Veja que foi um dos ataques que nós mais trocamos passe, o que fez com que sobrasse o garoto Diogo mais sozinho e equilibrado para a finalização. Né? Agora, infelizmente, na saída de bola, vamos tentar saindo batendo bola pelo meio, né? Precisava ter um pouquinho mais de calma, trabalhar, ter saído no passe, como na bola anterior, que a gente trocou ainda na quadra de defesa, trocamos 3 passes entre atletas diferentes, né? As duas equipes já estouradas no número de faltas. Faltando 1 e 6 para serem jogados neste, é o terceiro quarto, 75 a 27. Como o professor Miranda falou, né? O quarto empatado 12 a 12. Que mostra lá aí o quarto que o Pato conseguiu realmente equilibrar o jogo. Primeiro camisa 9, o garoto Gabriel. Tá mais jogada com o Diogo. Vamos, Pedro. Toca curtinho com o Diogo. Quase que escapuliu dele. A Gabriel de 3. A bola foi curta do garoto. Foi curta e estourou também o tempo de ataque. Ele já acelerou o arremesso ali porque ele viu que ia estourar o tempo. Então ele não conseguiu fazer o gesto completo do arremesso e por isso que deu o airball. Aí a bola não chegou a tocar no aro, mas ele percebeu que estava estourando o tempo, o que significa que está ligado também no placar ali, né? Tô sentindo o garoto Gabriel, hein? Um choque com meia dúzia. Gabriel, de Gabriel para Gabriel. Ficou sentindo o camisa número 9 do Pato. O lance está caído bem aqui na frente da equipe de transmissão da Super Itapuã, Diário do Sudoeste. Cobra 12 horas, showroom, a informática na Tocantins, 324-1361. Miranda Laser, corte e gravação a laser, criação de troféus, medalhas, artesanatos, decoração. É especialista em jogos pedagógicos para todas as idades. Limber, agilidade e segurança em softwares para a sua empresa. Sicredi, gente que coopera, cresce. Algumas empresas que apoiam a nossa transmissão nesta já tarde de domingão de Campeonato Paranaense Sub-17, categorias de base do Pato Basquete, iniciando esse trabalho, exemplo do que foi aí na Liga Ouro 2019 e profissional. Depois aí o final do jogo, tentar pegar uma palinha aí do professor Miranda e também a gente tentar uma palinha do presidente Marcelo Pastorello também para falar da equipe principal do Pato Basquete. 28 segundos, 75 a 27, falta para o Cambé, ele, João Vitor, vai para o primeiro arremesso, toda a concentração dele, foi para o arremesso, a bola foi curta agora o arremesso do camisa 9, João Vitor, concentração dele, a bola chorou, mas caiu, 76 a 27, tem tempo aí para trabalhar, quem sabe o último ataque, o Pato. Pressão ali do Caetano. De volta à quadra, o 7 Caetano. Colégio Mater Dei. Quem faz Mater Dei faz sucesso. Mater Dei. Tradição aqui em Pato Branco. Sob o comando da família Guerra. Abraço aí toda a família Guerra. Pessoal também que curte as transmissões do basquetebol aqui na telinha do Face da Itapuã, Diário do Sudoeste. Tem falta agora o Guilherme. 21 segundos, vai para o arremesso, garoto 10. Toda a concentração dele, a bola foi curta, chorou, mas caiu. Caiu o primeiro arremesso, 28 a 76 é o placar aqui no ginásio do SESI. Aí ele, concentração para o segundo arremesso e converte. 76 a 29, 20 segundos. Tem pressa o Cambé para finalizar. Vai segurar, provavelmente nos últimos segundos para finalizar. Ítalo, bola chega nele, Pedro Lucas, faz o toque para Ítalo, vai tentar o giro, bem ali a ação defensiva agora do Guilherme, vai arremessar, a bola foi curta, final do terceiro quarto aqui no ginásio do SESI, Paranaense Basquete Sub-17, aí dando o Cambé 76 a 29 para a equipe do Pato.
Mas esse 7 bem equilibrado, hein? 14 a 13, hein, professor Miranda? 14 a 13 pro Pato. Vencemos esse terceiro quarto aí, né? E no finalzinho do quarto aí teve um problema aí no relógio que fica acima da tabela e dos 30 segundos, na tabela em que está tendo o ataque da equipe do Cambé, né? Então já estão tentando resolver ali. Provavelmente alguma questão de contato, porque desapareceu todos os números ali, né? Mas veja, um quarto bem mais equilibrado, o Pato conseguiu encaixar um pouco a marcação. É claro que Cambé fez uma rotação de atletas, não estava o tempo todo com a sua equipe principal em quadra, ela estava revezando atletas que não tinham entrado ainda ou que tinham jogado pouco, com alguns, né, um, dois dos seus principais atletas. Então, isso também fez com que o Pato conseguisse chegar um pouco mais, conseguisse melhorar um pouco na marcação e houve um pouco mais de tranquilidade no ataque do Pato, né, sem dúvida nenhuma. A gente já percebe, assim, foi a melhor pontuação do Pato nos três quartos que ocorreu agora, né? A gente teve aí um ponto a mais do que no segundo quarto, né? E o que destoou foi o nervosismo do primeiro quarto, né? Então a gente espera aí que para esse quarto aí a gente consiga manter a diferença aí mais próxima, né? Aliás, agora fizeram a atualização do placar lá, né? São 14, nós perdemos de 14 a 24, né? Que estava no placar, estava 14 a 13, né? Na verdade, são 14 a 24 para Cambé. Mas pela primeira vez a gente conseguiu acima de 50%, né? Dentro daquilo que tu falou, Cambé aí está, apesar de ter diminuído um pouco o ritmo, mas conseguiu ainda 24 pontos, 76 pontos aí. E ainda tá em busca do centésimo ponto aí, né, que é possível de chegar aí nesse quarto, mas espero que se o Pato conseguir manter esse ritmo de marcação, que a gente consiga frear um pouquinho, né, mas a minha maior preocupação, na verdade, não é com a pontuação da equipe do Cambé. Eu gostaria de ver o Pato pontuando um pouco mais, assim como pontuou um pouco mais no segundo e no terceiro quarto, que ele se solte um pouco mais e possa ter uma pontuação um pouco melhor, finalize com um pouco mais tranquilidade agora no quarto, né. Vamos lá para o último período de jogo, quarto e último quarto de partida. 29, Pato 76, Cambé. É o Campeonato Paranaense Sub-17. Criar e papelaria baseado na Tupi. Telefone 326-3687. WhatsApp 98405-8412. Tá valendo. Vamos lá para os últimos 10 minutos de bola no alto aqui do ginásio. No ginásio do SESI. Que belo toco agora foi esse do Guilherme no sistema defensivo do Pato, hein, professor? Belo toco, chegou junto com a marcação, bola para o Pato. Começamos bem aí, encarando sem medo o adversário, isso é importante. Lá vem o garoto, o Diogo, Luan, para Gustavo de três. A bola lá no ar e não cai. Não cai a bola do camisa número 17, ou melhor, camisa 8, Gustavo. Garoto Gustavo. Do Pato. O Guilherme estava bem posicionado no garrafão, vem num bom momento da partida, tanto de pontuação no final do quarto anterior, quanto na marcação anterior, né? E ele estava sozinho, a bola podia ter chegado para ele, né? Poderia, né? Optou poderia, pelo tiro. Então, essas opções que ainda o atleta novo não percebe. Eu tenho alguém que está bem no jogo, alguém que está com confiança no jogo, bola para ele, deixa ele jogar. O alto subiu por ali, disputou o Guilherme, mais uma vez ganhando, se destacando agora no sistema defensivo, o 10 do Pato Basquete, faltando 9:18 para serem jogados neste quarto e último período de jogo. É a Itapuã de Pato Branco, Diário do Sudoeste, levando a emoção do Paranaense de Basquete 17. Lá vai ele, agora sim. Ação perfeita do Pato Basquete, momento correto do passe, não permitindo que se chegasse a tempo a marcação da equipe de Cambé. Mas agora uma bela ação individual aí do Caetano, atleta, né? Do Caetano aí, fazendo uma bela ação individual. Mas o Pato conseguiu, pela primeira vez no jogo, fazer uma troca rápida de passe entre seus atletas, né? E deixando o atleta sozinho para a hora do arremesso. Segunda tentativa de três, nossa, aí sem êxito agora no quarto. O Pedro Lucas com o Ítalo, a bola chorou, mas caiu. Linda assistência, uma bela visão, deixou o colega sozinho para partir para a sexta. 80 a 31, 49 pontos e a vantagem da equipe do Cambé, atual campeão paranaense sub-17, atual campeão brasileiro, sul-brasileiro,
Sub-17, a grande potência na atualidade nas categorias de base do Paraná, principalmente nessa categoria aí, Sub-17. Esse é Pedro Lucas, destaque, é capitão, é o cara de Cambé. Aí para o arremesso se converte. Converte realmente, tá acima, né? Tá um degrau acima dos demais jogadores. O garoto Pedro Lucas, número 8. Bola com o Guilherme. Pro baixinho, que é o jogador Luan. Aí conduzindo a bola. Agora sim, para Pedro. Infiltrou ali no garrafão. Fez assistência com o Gabriel. Esse é Gustavo de 3. A bola foi curta. Deu aro, sobrou ainda com o Gabriel. Levou o toco perfeito ali do garoto Pedro Lucas. É ele que recebe um ataque. Fez o passo João Vitor. A bola chorou e não caiu. E o Pedro no rebote. Ele que é bem menor que o Ítalo, mas ganhou. E ganhou a carga também. A falta para o Pato. É isso, Miranda? Falta. Posse de bola para o Pato na defesa. Uma falta normal na disputa. Primeira falta do Cambé no quarto. Então, nada de lance livre por enquanto. 7:29. Agora sim foi marcado. Primeira falta, vai para o placar. 7:29 para serem jogados este último período de jogo. Estamos no quarto. Vai tocando. Quem recebe é Caetano. Marcação ali do Gabriel. Ítalo. Tentou o passe para o Gabriel. Se esforçou toda a bola. Não saiu. Pato recupera. Vamos lá, o garoto 5. Emanuel de Palmas, briga, volta a bola mais atrás para Gustavo. Esse é Marcos de 3, a bola foi curta. Brigou ali o camisa 5, Emanuel com o Pedro Lucas. Lá vem ele, vamos lá, o garoto de Palmas vai para cima da marcação. Bela cesta agora do garoto de Palmas, Miranda. Bela cesta, protegeu aí com o corpo e finalizou com a bandeja, né? O que é interessante, a gente vinha aí, eu tenho falado desde dos jogos do profissional, eu acho a bola de 3 uma bola linda, mas eu tenho que ter um excelente aproveitamento. A gente teve agora 4 chutes de 3 no quarto sem aproveitamento, 3 inclusive seguidos, né? E é onde tínhamos oportunidade de dar um passo à frente, de arremessar aí com 1,5 metro, 2 metros a menos em relação ao chute de 3, né? Se a gente lembrar, antes você chamou atenção aí quando você disse, né, que o garoto Pedro Lucas está acima dos demais aí, está um degrau acima. Ele teve a oportunidade no chute de 3, deu um passo à frente e finalizou numa bola de 2 e guardou a bola, né? Então, assim, a gente precisa guardar bola de 2. Bola de 3 é linda, é bonita, é maravilhosa, mas eu continuo insistindo e gosto muito do basquetebol, onde você tem aí a troca de responsabilidade, a troca de pontos, ou guardar 2 pontos. Eu tenho que aprender a fazer bola de 2 para depois aprender a fazer bola de 3. A bola de 3 muitas vezes pode ser uma fuga, o medo que eu tenho de encarar o adversário, e aí eu acabo arremessando para não encarar o adversário. E aí, se a bola não estiver caindo, eu fico sem opção, né? Então, há uma necessidade. Eu não vejo, no meu ponto de vista, né, Cléudio Omar Miranda, deixando bem claro, a gente precisa trabalhar mais com bolas de 2. Mais 2 pontos para o Cambé. Reclama muito ali o assistente técnico, auxiliar técnico do técnico Nilton Moreira, auxiliando os jogadores. Quer mais agilidade, apesar do placar elástico a favor da equipe de Cambé, 88-33. Aí ele, Ítalo, para o arremesso e converte. Guepardo, importadora de frutas, contribuindo para a alimentação saudável e nutritiva dos brasileiros de Pato Branco para todo o Brasil. Não esqueça, escolher bem faz bem. Guepardo, Ampernet Telecom, internet para você compartilhar os bons momentos. Sudoeste do Paraná, oeste catarinense, tem Ampernet Telecom. Tentou arremesso com muito curto do Marcos. Arbitragem saiu com a bola. Posse de bola para o Pato Basquete. Ele pisou na linha, hein, professor? Pisou na linha. Garoto Lamartine na equipe do Pato também. É pela primeira vez no jogo, camisa 24, Lamartine. Lamartine, só um nome assim de jogador de basquete mesmo, né, professor? Lamartine, já é um nome um pouco mais parecido com os nomes americanos aí, né, com 2 nomes. Aí vamos ver o desempenho do garoto Lamartine agora, que entrou, já estava num posicionamento de receber a bola ali, mas mais uma vez a gente chutou, não foi um chute de 3, mas um chute de longe, né?
Então, aí com essa nossa precipitação do chute de fora, voltamos a ter um placar elástico aí de 13 a 4 nesse quarto, né? Vejo que os dois quartos anteriores foram mais próximos. E a hora que a gente chutou bola de 3 no quarto anterior, que a bola caiu, foi depois de a gente ter conseguido algumas bolas de 2, que a defesa recuou, a defesa fechou um pouco impedindo a bola de 2 e a gente teve equilíbrio para o chute da bola de 3, né? Ou seja, o inverso do que tinha acontecido com a equipe de Cambé antes. A equipe de Cambé começou fazendo bola de 2, nós fechamos a defesa, eles foram para o chute de 3 equilibrado, né? Então essa leitura é uma leitura difícil do atleta novo, né, fazer, mas o atleta precisa, porque muitas vezes isso ocorre durante o que está ocorrendo na partida, durante o próprio ataque, a mudança de um ataque para o outro, no jogo de transição, e não depende somente do técnico que está avisando, ele precisa ir começando a ter essa leitura de jogo, e nós começamos o quarto quarto com essa leitura errada, a gente andou forçando algumas bolas desnecessárias, né, onde poderíamos ter um chute mais próximo, mais equilibrado, e num quarto onde a gente teve pela primeira vez uma troca de bola passando pela mão dos 5 atletas nossos em um ataque, fazendo com que os atletas de Cambé não chegassem a tempo na marcação numa troca rápida de passe, né? Ou seja, poderíamos ter apostado naquilo que tinha dado certo, né? Bela cesta agora do Pato. Luan, 36 a 89, faltando 5:30 para serem jogados. Alguns comentários importantes aqui do pessoal. Abraço aí mais uma vez ao Marcel, à Patrícia, pedindo hoje para ganhar na frente. Toda a experiência é válida e se tornam ferramentas para um aprendizado com ganho em um futuro próximo. Resumindo muito bem. Sem dúvida nenhuma, né? Um jogo desse é um aprendizado para os meninos aí, né? É um jogo onde eles vão ter muito para conversar com o técnico. E aí a gente ressaltando que é importante do trabalho que a Itapuã vem fazendo também, né? Porque eles vão poder pegar essas imagens, analisar essas imagens, né? E nem sempre nessa categoria a gente tem os jogos gravados para se poder assistir. E o Pato tem privado aí por transmitir todos os jogos, permitindo com que se possa fazer as análises depois, as correções, e os garotos mesmo poderem observarem aquilo que eles tiveram de melhor e o que eles tiveram também de falhas durante a partida para que possam corrigir, né? Vem a equipe do Pato, passe, evitou que ela saísse ali o garoto Diogo. A bola vai sobrando com Marcos Lamartine, a bola escapou dele, desculpa, a bola foi para fora. É posse, bola para o Cambé, 91 a 36, comprou um atacado de varejo, qualidade, diversidade para você, preço baixo você encontra no Comprão Atacado e Varejo. Pato Branco atendendo toda a nossa região, Avenida Tupi, Zona Sul, sobre o comando da família Lachman, Construtora Orsi, construindo seus sonhos, qualidade, preço diferenciado, profissionais altamente qualificados, é com a Orsi Construtora, Orsi Construções, Orsi de Pato Branco, atendendo toda a nossa população e apoiando a nossa transmissão. Lá vem ele, que bela assistência do Luan, para ele, Emanuel, mais dois passos, mais dois pontos, é esse tipo de lance de dois pontos que você gosta, né, Miranda? Adoro, né? Veja, teve uma dobra aqui com tranquilidade, né? A bola veio pro Luan e ele percebendo que tinha tido uma dobra, estavam 3 atletas do Cambé marcando 2 do Pato, ele acelerou, entrou pro que seria a bandeja, com sobrando o colega sozinho, fez o passe para que ele pudesse finalizar, né? Então, aproveitando a superioridade numérica do jogo de transição aí, caracterizando um belo contra-ataque do Pato. Então arremesso lá Martini, a bola ficou curta. 3:46 para serem jogados. Lá vem Cambé com o Ítalo para mais dois pontos. Bela assistência de Caetano. Ítalo, 93 a 38. 3:35 para serem jogados. É vez do ataque do Pato. Tentou uma cesta de efeito para ali o garoto Luan. Desperdiça mais um ataque. Lá vem Cambé com ele. Caetano para mais dois pontos. 95 a 38. Muito perto de ultrapassar a marca de 100 pontos, a equipe do Cambé no jogo. Caetano recebeu a falta do Marcos. Bobeou na saída, perdeu a bola o garoto número meia dúzia do Pato. Está marcada a falta, foi para a mesa. É a segunda falta do Pato neste quarto e último período de jogo. Não esqueça, você está na Super Itapuã de Pato Branco, Diário do Sudoeste. Conosco vai Miranda Laser, corte e gravação a laser, criação de troféus, medalhas, artesanatos, decoração. É especialista em jogos pedagógicos para todas as idades. Miranda Laser sobre o comando aí, nosso amigo professor Miranda, da sua esposa, inclusive que está acompanhando o jogo, né, professor?
Isso aí, a Vera Miranda aí acompanhando na live também. Um abraço para minha esposa aí e para minha família que está em casa hoje. Grande, grande, Vera, um abraço. Sempre também curtindo e também torcendo pelo nosso Pato Basquete. Parado o jogo agora, substituição. Sai Caetano para a entrada do 11, Jonathan, na equipe de Cambé. Cambé que vai chegando aí, a marca realmente excepcional. 9 jogos, 9 vitórias no Campeonato Paranaense Sub-17 de basquete. Recebe o Lamardini, que assistência agora para o Gabriel, tentou o giro, a bola não cai, não caiu. Contra-golpe, lá vem ele, João Vitor Borges, que bola agora para o Ítalo, mais dois pontos pro Cambé, professor. Mais dois pontos, mas não só esse, como a pontuação anterior do Cambé, foram conseguidos assim numa coisa que o atleta novo tem essa preocupação, né? O atleta tentou roubar uma bola no meio da quadra e todos os colegas também pararam para tentar ver o que resultava dessa roubada de bola, sobrando o atleta sozinho para a finalização mais à frente. Se a gente olhar o ataque seguinte do Pato agora, o atleta de Cambé fez o combate para retardar o ataque, mas todos os outros voltaram. Ou seja, quando o atleta do Pato chegou no garrafão adversário, já tinham adversários lá para contestar o arremesso, né? Ou seja, se alguém está fazendo uma contestação no meio da quadra, os demais colegas têm que lembrar que quem está com a bola é um atleta de qualidade. Eu sempre tenho que pensar que o meu adversário tem a qualidade. E aí eu preciso voltar para marcar os demais. E a gente ficou em 2 ataques seguida aguardando, né? Para ver se o colega conseguia roubar a bola. Não conseguindo roubar a bola, sobrou o atleta do Cambé sozinho mais à frente, né? Agora a gente acompanhou a marcação. Na sequência aqui a gente já teve aquilo que a gente vinha falando. Se acompanhou e o atleta do Cambé não estava sozinho para fazer a finalização e conseguimos obter aí com êxito o roubo de bola. Bela assistência defensiva no lance anterior dele, Diogo. Esse é Luan. Pato vai para o arremesso de confiança, acabou desperdiçando. Pato desperdiçando muitas oportunidades no ataque aqui no ginásio do SESI. Essa já tarde de domingão, Paranaense Sub-17. Pato que fecha esse primeiro turno jogando com Maringá. Aqui mesmo no ginásio do SESI, a data ainda a ser definida pela Federação Paranaense de Basquete. Lá vai Luan e a carga e a falta em cima dele. 1:46, 99 a 38. A vantagem da equipe de Cambé no jogo. Parado o jogo, garotinho secando a quadra. Luan. Luan foi esperto agora. Ele viu que ele foi fazer uma finta e no fazer a finta, o giro ali, ele não percebeu que estavam chegando mais 2 atletas. Ele ficou totalmente cercado, sem condições. E ele aproveitou para cavar uma falta, né? Foi esperto o garoto Luan. Desperdiça a primeira oportunidade ele, Luan. Aí para o segundo arremesso livre. Toda a concentração do armador do Pato e ele converte. 99 a 39 é o placar aqui no ginásio do SESI. Mesmo apesar da pequena torcida, vibra muito a cada ponto do Pato. Enfrentando mais uma vez para você que está se ligando neste momento. Neste momento da nossa transmissão. Pra você que não sabe, Cambé, atual campeão paranaense sub-17, atual campeão brasileiro, sul-brasileiro, líder do Paranaense sub-17, invicto, chegando aí a sua 9ª vitória em 9 jogos. Vinícius, vai de três, garoto, de três, a bola comprida sobrou ainda na entrada. Passa da marca dos 100 pontos, 101 a 39, 1 e 19 para serem jogados. Lá vem ele, vai para individual, garoto Diogo, para Guilherme, para Lamartine, agora sim funcionou. Agora uma bela trama, uma bela troca de passe dos atletas do Pato. Lamartine convertendo os 2 primeiros pontos dele no jogo. Ítalo. Recebe o grandalhão Matheus. Corredor central. Toca ali curtinho com o Vinícius. Aciona o Ítalo. 5 segundos para finalizar esse ataque. 50 segundos. Até acabar o jogo. Girou por ali o João Vitor Borges. E a bola caiu. 103 a 41. A jogada individual, ficou reclamando o toque no braço ali o garoto Diogo, mas a posse de bola é do Cambé. Limber, agilidade e segurança em softwares para sua empresa é Limber. Sicredi, gente que coopera cresce.
cobra 12 horas, é o showroom da informática na Tocantins, 3-2-4-13-61. Sobrou o comando aí do nosso amigo Daniel, a sua esposa, cobra 12 horas, aí para o arremesso. A arbitragem está dando posse de bola para a equipe do Pato. Fundo quadra, último a tocar na bola, mas está parando o jogo, tempo pedido pelo professor Renan Gittione, faltando 27 segundos, 103-41, e a posse de bola é do Pato, hein, professor? Posse de bola do Pato aí, ó, Luiz Caetano aí, dando os parabéns pela transmissão e o ótimo trabalho sendo realizado em Pato Branco aí, né? Um abraço a Camila do Amaral também, assistindo a gente, né? Um abraço a Camila, aluna minha na FADEP, tá? E o Luciano Feijó conhece? Ah, não, aula de basquete, hein? Tá falando. Aula de basquete, não conheço, pelo nome não conheço o Luciano Feijó, né? É, alguém estava aí na live também falando que estava lembrando aí de um jogo aqui em Pato. Eu não estava aqui em Pato nessa época, né? 89, uns jogos abertos aqui em Pato, né? O Glaucio lembrando aí de 89, quando ganharam os jogos abertos aqui em Pato Branco, né? Então, eu não sei, Glaucio, imagino que seja de Cambé, Glaucio. Eu não conheço, não lembro aí, e não estava em Pato Branco nessa época. Mas como a gente disse, Pato Branco teve aí alguns momentos um pouco mais de jogos, né, de basquete, e aí de repente a gente ficou... Na verdade, Pato Branco teve aí um lapso de várias modalidades, né? A gente já teve algumas equipes de vôlei, a gente já teve algumas equipes de handebol, e aí de repente a gente passou por um período aí onde não tinham base, né? E agora, no trabalho de base especificamente vinculado a uma equipe, sem dúvida nenhuma destaca-se o projeto do Pato Basquete, né? Preocupado com a base vinculada à equipe profissional, né? Esse é o grande diferencial aí da equipe, que a gente espera aí que venhamos a colher frutos aí num futuro breve, né? 27 segundos, posse de bola, um ataque é do Pato, Lamargine, Guilherme que passa de primeira para ele, Gabriel de três, que cestaça, que bela jogada, sem dúvida alguma, a mais bela jogada do Pato no jogo, hein, Miranda? Mais uma bela jogada, né? Sempre bacana quando essa bola cai, quando o atleta consegue pegar essa bola num trabalho de um passe um pouco mais equilibrado, né? Então, permitindo aí com que a gente consiga chegar um pouco mais fácil ao ataque. Ó, vai o Pedro para um arremesso equilibrado novamente. Infelizmente, a bola não caiu. Final de jogo. Final de jogo aqui no ginásio do SESI. Apita Aldir Almeida de Guarapuava. Campeonato Paranaense Basquete Sub-17, nona rodada do primeiro turno. E deu Cambé, o líder, 100%, invicto, 103-44 para o Pato Basquete. Apesar da derrota, serve muito de aprendizado para essa equipe. Sub-17, garotos na faixa de 16 anos. Essa derrota frente a nada mais, nada menos do que o atual campeão brasileiro. Atual campeão brasileiro sub-brasileiro, atual campeão paranaense, líder invicto do Paranaense Sub-17 2019. Jogadores vão se cumprimentando ali na quadra. É sempre o chamado fair play, o espírito realmente esportivo nesta manhã de domingão, já tarde. Vou tentar uma palhinha já do professor, do presidente Marcelo Pastorello, antes do comentário do nosso amigo professor Miranda aqui. Jogadores ali continuam ainda realizando ali, não cansaram no jogo ainda, né, Miranda? Não, agora eles vão brincar um pouco, eles querem dar um arremesso aí, querem dar umas enterradas, tentar umas pontes aéreas. Um abraço aí o Alessandro Zucco acompanhando a gente também. Alessandro, um abraço. Em agosto aí, em julho eu tô de volta aí, aí vão ter aula comigo, moçada. Valeu. Respondendo a Maria Cecília aí, Pato não desanima não, hein? O Pato vai em frente, é um começo de trabalho. Obrigado pela força aí a quem tá na live aí nos acompanhando, mas o Pato continua, com certeza nenhuma. É um trabalho, é uma sementinha que foi plantada e a gente espera continuar com essa sementinha aí, regá-la e que a gente venha ter bons frutos aí na sequência, tá? Já o comentário final do professor Miranda. Antes vamos ouvir o presidente Marcelo Pastorello, também acompanhando aí a equipe Sub-17. Várias mensagens chegaram aqui na nossa live falando que apesar da derrota, vale o aprendizado, é o primeiro capítulo de uma bela história. E a gente tem que ressaltar também que do outro lado tem nada mais, nada menos do que o atual campeão paranaense Sub-17, campeão sul-brasileiro, líder invicto, agora em 9 jogos, 9 vitórias. Mas o Pato aí, principalmente nestes últimos quartos aí, mostrou realmente o jogo. Professor Renan conversando, como se analisa
esse jogo, 103 para o Cambé, 44 para a equipe do Pato. Bom dia, prazer em revê-lo mais uma vez, presidente. Bom dia, Luciano. Bom dia, ouvintes da Itapuã, do Instagram do Pato Basquete. Bom dia aí, professor Miranda. Agradecer aí ao apoio sempre de vocês aí nas transmissões, né? E sobre o jogo, eu acho que fica aí a lição, né? Essa qualidade toda do time de Cambé ilustra a tradição que eles têm, né? O histórico, né? Anos e anos de basquete sem interrupção. É uma das melhores escolas de basquete do Paraná e do sul do país aí, e colhendo resultados, né? Eles têm aí também uma parceria com Toledo, enfim. É, dá gosto de ver aí um time, né, compacto, um time, né, homogêneo, um time muito fundamentado, com meninos aí de altíssimo nível, né? Que até nós comentávamos, né, por até interesse aí de trazer para o nosso time futuro aí, de time B, enfim, para trazer para começar já trabalhar e desenvolver para um time profissional nosso, né? Então, parabéns aí ao professor Saulo, né, a prefeitura de Cambé, aí o treinador agora que eu não sei nominar. Nilton Moreira. Isso, Nilton Moreira. Mas então, são anos e anos de trabalho. É isso que nós temos que entender, que não, né, nós não vamos ter resultado em 6 meses, 1 ano. A gente tem que continuar, né, demos o pontapé inicial, formamos uma primeira equipe. E assim, aqui alguns anos a gente vai estar também no nível próximo, né? E quem sabe aqui uns 10 anos no nível de Cambé, né? Então tem que ralar muito para estar no nível que eles estão. E é isso que a gente está procurando, né? Começamos agora e vamos tentar fazer o melhor, né? Temporada a temporada, para poder estar elevando e crescendo. Isso aí é um bank marketing para nós, né? Um exemplo para quem quer fazer um basquete de bom nível, de alto nível, né? Agora falando um pouquinho para o presidente, sobre a equipe principal do Pato, que disputou recentemente aí a Liga Ouro, está na final entre São Paulo e a Unifacisa, aquele convite para a NBB, como que está o procedimento, trabalho nos bastidores até o momento, hein, Marcelo? Nós estamos trabalhando bastante no sentido de adquirir o direito associativo, né, que é o que garante aí a vaga para a disputa da NBB. Então nós estamos em contato com as equipes que têm o direito associativo e que não vão estar disputando a NBB temporada 2019-2020. Então ainda tem algumas equipes que estão em dúvida se vão, né, se vão ter condições, orçamento para disputar. Outras que já estão negociando o seu direito associativo. Então estamos aguardando agora acabar tanto a NBB como a Liga Ouro, que aí vai se definir quais são os times que realmente vão competir, que vão, né, ter o orçamento e a estrutura técnica e física para disputar a próxima temporada. E nós estamos mais do que habilitados, prontos, com, né, o orçamento aprovado pelo Conselho, e estamos aí na luta agora de adquirir a vaga e o direito associativo. Quando que é a data final para confirmar presença ou não na NBB das equipes? 12 de julho, né? Então agora deve acabar a Liga Ouro até dia 30 de maio. As equipes vão ser convidadas, aí até dia 20 de junho vão ter que confirmar se tem interesse e condições de disputar ou não. E as equipes que estão na NBB hoje, que também está acabando agora a temporada 2018-2019... Franca e Flamengo, né? Vão ter até dia 12 de julho para confirmar a sua presença e a capacidade de disputar mais uma temporada. Tá certo. Presidente, obrigado mais uma vez pelas informações. Sucesso, sempre contando aí com o apoio da Super Itapuã, Diário do Sudoeste, It's Media, enfim, todos aí também, que esse é um conjunto que quem sai ganhando realmente é a população de Pato Branco da região. É isso, Luciano. A gente agradece muito o apoio de todos os empresários, de todos os patrocinadores, todos os voluntários, vocês aí da imprensa. E assim, a gente pede a compreensão que o trabalho é de longo prazo, tá? Então a gente precisa dar passo a passo, né, subir degrau a degrau, e assim, não parar, é ter todas as categorias jogando, né, treinando, entrando em todas as competições. Estamos aí com o Pato B jogando, vamos ter o feminino na semana que vem, né, a base, que são as categorias sub-14, sub-12, a gente está tentando também colocar eles para rodar, e é só assim que a gente vai aprender, vai ficar experiente e vai crescer, né? Então, quer contar com parceiros que pensem a médio e longo prazo também. Essa é a premissa aí do nosso projeto, tá? Um abraço, presidente Marcelo Pastorello.
trazendo informações do sub-20, também da equipe principal, demais categorias. Aqui finalizado o jogo, 103 para o Cambé, 44 para o Pato Basquete, nessa penúltima rodada do primeiro turno. O Pato, então, agora em 9 jogos, 4 vitórias, 5 derrotas. Já o Cambé em 9 jogos, 9 vitórias. Professor Miranda, para a gente finalizar, às 12 horas e 47 minutos. O Pato perdeu, mas acima de tudo, como os próprios nossos torcedores, familiares, enfim, que se ligaram através da nossa live, o próprio presidente Marcelo Pastorello comentou, acima de tudo, é mais um ponto, né, a ser recolhido aí como aprendizado e experiência também para a equipe do Pato Sub-17. Pato que vai aí, tem plenas chances, ainda está vivo, porque tem mais uma partida para finalizar esse primeiro turno e depois todo o segundo turno para ficar entre os 4 melhores desse Paranaense Sub-17. Como se analisa tudo isso, hein, professor? Bom, a gente tem vivendo um momento especial do basquete, né? Como a gente costuma ressaltar. É claro que a gente quer vitórias, a gente torce pela equipe, a gente torce para os meninos, a gente torce para a equipe profissional. A gente não gosta de erros, a gente quer corrigir sempre que possível. Mas é claro que o Marcelo foi muito feliz na sua fala aqui, dizendo que a gente precisa de tempo, né? Tempo não significa só esperar. E o Pato não está só esperando o tempo passar. O Pato está trabalhando, tem trabalhado na base, tem trabalhado com várias escolinhas, tem trabalhado forte no profissional. Marcelo deixou bastante claro aí que está ciente que é um trabalho de médio e longo prazo. Ou seja, não há possibilidade de desistir do trabalho. A gente precisa continuar trabalhando para colher resultados, né? A gente sabe que não se consegue formar um atleta de um dia para outro, né? A gente precisa... Não são meses, são anos para a formação de um atleta. Então, no momento, a gente ainda conta com uma série de atletas e as portas do Pato estão abertas aí para os atletas de categorias de base que queiram vir treinar em Pato Branco, que venham a se inserir nas equipes de base do Pato, que é um projeto sério, que é um projeto que tem tudo para ter uma continuidade aí, né? E essa consciência está sendo buscada também e passada junto aos parceiros do Pato Basquete, né? Ou seja, a gente está com uma diretoria, a gente está com pessoas que gostam de basquete. Isso é fundamental, né? Você gostando do basquete, você conhecendo de basquete, você sabe que vai precisar de trabalho. Basquete não é uma modalidade que as crianças aprendem na rua, né? Basquete é uma modalidade que tem ensinada na escola, tem que ser ensinada nas escolinhas. A gente não encontra muitos locais para a prática de basquete, então isso basicamente se resume aos ginásios de escola e alguns poucos pontos que existem a nível público, né? E eu não estou falando disso só de Pato Branco, isso é uma realidade nossa do estado todo, né? Ou seja, o que quiçá do Brasil, né? O basquete precisa de ter um local apropriado, precisa de tabela, precisa de aro, e isso demanda de você ficar também fazendo manutenção desses equipamentos. Com isso, não é uma modalidade, digamos assim, tão tranquila de se começar, mas é uma modalidade extremamente prazerosa e o Pato está no caminho, né? Então, agradecemos aí mais uma vez a possibilidade de estar trabalhando, estar contribuindo aí junto com a Rádio Itapuã e o projeto do Pato Basquete, né? Muito obrigado e ficamos aí sempre à disposição dos nossos internautas que têm auxiliado bastante nas nossas transmissões aí, passando informações aí pra gente aí. Obrigado, um bom domingo, resto de domingo a todos. Tá certo, esse é o professor Miranda. Professor Miranda analisando essa derrota do Pato frente à equipe do Cambé por 103 a 44. Pato que volta a jogar com o Maringá para fechar esse primeiro turno jogando aqui mesmo no ginásio do SESI. E assim a gente está encerrando essa nossa transmissão ao vivo através do Facebook da Super Rádio Itapuã de Pato Branco, Diário do Sudoeste, It's Media. Agradecendo a todos os nossos apoiadores que nos deram aval, Miranda Laser, Cobra 12 Horas, Sicredi, Limber, Senhor Smart, Colégio Mater Dei, Criare Papelaria, Comprão Atacado, Construtora Orsi, Guepardo, ainda em nome de Ampernet. Estiveram conosco nessa transmissão com imagens o nosso amigo Adriano e também o nosso amigo Adam da It's Media. Hoje não tivemos reportagens, comentários do nosso amigo professor Miranda, narração de Luciano Bernardi, que em nome de toda a equipe Super Itapuã de Área do Sudoeste agradece mais uma vez pelo carinho da audiência. Não esqueça, Pato Basquete, voa Pato Basquete, basquete aqui na Itapuã de Área do Sudoeste. Aquele abraço, um ótimo domingo a todos e até a próxima!